em 2019. E agora o Chapainha tem a chance de ir à forra. Aí vira lá do outro lado para o Cleiton. Subiu todo torto ali o atacante do Pinheiro. E acabou se atrapalhando. Vem Cleiton novamente, lança a bola na área, domina ali. Olha aí, vem chegando o Galo. Saiu o goleirão Danilo. E fez a defesa, mandando aquele abraço aos nossos amigos da Rádio Cultura da cidade de Pinheiro. Também da... lá da cidade de Nova Venécia. Estão nos acompanhando pela Bravo TV. E aqui tem lateral para a equipe do time do Chapadinha. O Chapadinha que está em campo hoje. Tem, cadê a novidade? Diz que tinha novidade hoje, o Souza, né? Eu não sei se o nome de, qual é o nome dele aqui, Santos. É o Souza, preciso saber qual é o nome do Souza aqui, né? Conhecido como Souza, jogador muito habilidoso, que veio, inclusive, ao 21, deve entrar no segundo tempo. Vamos lá, então, com a, o time que está em campo nesse momento do Chapadinha. Gustavo, número 1, Ricardo, 2, Railson Penalva. Número 3, Matheus, 4, Danilo, 5, Cleiton, 6, Arisco, 7. Esse Arisco aqui é novidade, né, Santos? Arisco, 7, Joalisson, 8, Diogo, 9, Lele com a 10, Cleiton com a camisa número 11. Esse é o time do Chapadinha, Santos, que entra em campo. A novidade é o Arisco. É, o Chapadinha hoje mesmo era para ter muito mais novidade, mas os dois jogadores ou três não caíram no vídeo, William. Olha aí, vem chegando o time do Pinheiro, batida! Passa por cima do gol! Primeira boa oportunidade da equipe da Baixada. Segue aqui 0-0, Chapadinha e Pinheiro, Campeonato Maranhense. No oferecimento de gráfica Impriarte. Alô, meu amigo Romário, aquele abraço. Eu mando um abraço também pro meu amigo Mozaniel da Chapanet, a melhor internet de toda a região do Baixo Paranaíba Maranhense. Você quer fibra ótica com alta qualidade? É na Chapanet. Mandar um abraço também, William, pra secretária de esporte, né? E tá fazendo um grande trabalho na frente da secretaria, secretária Missy Clay. Grande Missy Clay, que está presente, não perde um só jogo. Eu vi ela vibrando muito, viu, naquele gol da vitória do Chapadinha contra o Tuntum. Ela vibrou demais. Vamos lá, então, mandando aquele abraço a você que está nos acompanhando em qualquer parte desse Brasil imenso. Só não deixa... Bom, vamos lá mandar um abraço aqui para o pessoal que nos acompanha, que está mandando aquele seu comentário. Olha aí, vem chegando o time do Chapadinha. Você vai acompanhando as imagens aí enquanto eu vou dando um alô, hein, galera. Vem aqui na defesa o time do Chapadinha, não pode vacilar. Já se safou ali a defesa do Galo. Olha ali, rapaz, o Ricardo, hein. Esse Ricardo já conquistou a galera. Bom, o Alisson tá dizendo aqui que no YouTube não começou. Como é que tá o YouTube? Já começou? Beleza, então. Olha, o Alisson, lá no YouTube tá sim, viu? Quiser assistir no YouTube, para você poder assistir na sua TV, é só colocar. Agora, se você não conseguir no YouTube, você pode emparelhar o seu celular, né? Se tiver o sistema de emparelhamento no seu televisor, tá bom? Manda aquele abraço também pro Raimundo dos Santos. É, Bonetinha, Josimar Sanches, alô Silva, Jane Silva, obrigado pela audiência, Pablo Gabriel. Aqui tá marcado o impedimento. Sansk, esses primeiros minutinhos aí, como é que você tá vendo aí a movimentação das duas equipes? Ah, o jogo tá parelho, Will. O jogo tá de igual para igual, né? O Chapadinha ainda não chutou nenhuma bola a gol, o Pinheiro já deu um chute ali, mas tá... tá parelho o jogo. É isso aí, olha, Santos, a gente tem que agradecer também aqui a prefeita, que fez todo o esforço de colocar a iluminação, né? Melhorou muito mesmo com essa mudança na iluminação. Você notou aí uma melhora? Com certeza, o esforço da prefeita Belezinha é louvável, né? Juntamente com o deputado Aloysio Santos, juntamente com a secretária de esporte, eles estão fazendo o papel deles, né, William? Que é dando condições para que o Galo possa jogar no estádio. É isso aí, um abraço ao deputado estadual Aloysio Santos, muito obrigado aí também pelo empenho no esporte de Chapadinha. E olha, torcedor Seb chegando, você que tá aí chegando agora, você que tá em casa, tá se arrumando, corre, corre que o jogo tá bom, hein? Vem pra cá com pressa que o jogo tá muito bom.
Aí vem o time do Pinheiro, já ganhou a jogada ali, o capitão número 10, o Neto. O Neto é bom de bola esse cara, cara. Foi ele que fez o gol do título da equipe do Pinheiro contra a equipe do Chapadinha naquele ano, Santos. Qual foi o ano, 2019 ou foi 2018? 2019, William. 2019. Né? Aquele gol no último minuto também, cara. Exatamente. Vou te contar, viu? Onde eu cheguei na final e Danilo Brito, que hoje é o treinador do Pinheiro, foi quem assumiu. Na época tinha acabado de assumir na final. Exatamente. Olha, e o Neto, esse camisa 10, é um jogador muito bom, viu, Santos? Pra mim, dos maranhenses, hoje em atualidade. Na atualidade, em atividade, chama-se Neto. Muito bom, um dos muito melhores. Muito bom jogador. O Ulisses, apesar de 41, 42 anos também, cara, faz muita diferença no time do Cordinho, né? Aquele abraço, meu amigo Ulisses, lá na cidade de Barra do Corda. Atenção, escanteio cobrado pro time do Pinheiro. Chegou firme ali o zagueirão e afastou o perigo. Aí vem Ricardo. Tentativa de lançamento lá na frente pro Cleiton. Roubou, ganhou a bola. Pediu a falta, o árbitro manda seguir. Também acho que não houve nada. Cleiton roubou o autor do gol da primeira vitória do Chapadinha nesse campeonato. Hoje ele vai receber um prêmio de R$200 em dinheiro, promovido aí pelo nosso amigo Delmar Carneiro, também pela torcida. E hoje vai ter uma premiação para o melhor jogador em campo da equipe do Chapadinha, Santos. Eu não tenho certeza se é R$200 ou R$300 para o melhor em campo depois da partida. É um incentivo, né, William? Um incentivo para o jogador, para ele dar o máximo dentro de campo. Eu acredito que a gente não sabe ainda quem vai ganhar essa premiação, mas o Danilo é um grande candidato, número 5 do Chapadinha. Olha aí, vamos subindo essas lives aí, tanto no Facebook quanto no YouTube. Se você ainda não segue os nossos canais, é só seguir aí. Dá uma moral pro nosso canal, vá seguindo no YouTube, inscreva-se no canal, deixa sua curtida para o YouTube reconhecer e indicar, né, nas próximas transmissões para as pessoas que gostam de assistir o futebol maranhense. Pô, Santos, estamos na tela aí? Olha aí, aquele abraço aos nossos amigos torcedores. Esse aqui é o rei do acesso, gente. Técnico de futebol profissional Edmilson Santos. Foi ele quem trouxe o primeiro título de futebol ao time do Chapadinha. Nós estamos aqui sempre nas transmissões com você. William Fernandes na narração, Edmilson Santos aqui no comando dos comentários. É isso aí, galera. Vai deixando o seu like, vai comentando. A gente precisa muito do seu incentivo também. Assim como o Galo precisa da força da galera. E olha o que está chegando de torcedor aqui. É uma festa, hein? Muitos torcedores chegando nesse momento aqui no estádio Lucídio Frazão. De vez em quando também você vai vendo a galera na arquibancada, aquela galera que agita, que empurra, que dá essa força e a moral pro Galo da Chapada. Olha aí o Neto, é o craque do time do Pinheiro, é o craque da Baixada. Vem aí o Chapadinha, Joalisson, tem na frente o Danilo. Ele pode virar também pro Cleiton, roubou ali do lado, é pro Cleiton. Na verdade, era pro Diogo. O Cleiton já estava chegando lá dentro da área. O Cleiton corre muito, é muito rápido o jogador Cleiton, autor do primeiro gol do Chapadinha. Do gol da primeira vitória do time do Chapadinha. Para você, na cidade de Pinheiro, aquele abraço nosso, muito obrigado pela audiência. Você que está também nos ouvindo através da Rádio Cultura da cidade de Pinheiro, muito obrigado pelo carinho da audiência. Por aqui segue 0-0 Chapadinha e Pinheiro. Você vai conferindo o tempo aí, são 11 minutos de bola rolando. Tá só começando o jogo. E hoje à noite vai ter carnaval. Hoje tem folia lá na Praça Coronel Luiz Vieira, no abrigo central, meu amigo. Música bom seria, ao vivo. William, bom seria se fosse com a vitória do Galo, né? Bom, eu tô acreditando que nós vamos ter esse carnaval lá hoje. Olha aí, cadê a galera cantando aí? Vamos pra cima. A galera tá mais tímida hoje. Deixa o time levantar mais um pouquinho que a galera vai levantar já já. William, eu acho que o Chapadinha tá dando muito espaço ali, um buraco enorme ali entre a defesa e o ataque do Galo da Chapada, William. Precisa consertar então esse posicionamento do time do Chapadinha, fechar mais esse meio de campo para evitar essa ligação do time do Pinheiro. E agora tem falta para a equipe da Baixada. Segue 0-0, é o Campeonato Maranhense, primeira divisão, sétima rodada. O Galo da Chapada tem 4 pontos, se vencer hoje, assume a quarta colocação, tomando a quarta colocação do próprio time do Pinheiro, passando moto, passando tum-tum. Entra no G4, William. Esse G4 é importante. Dependendo da vitória, entra no G4, né? Deixando inclusive o Pinheiro para trás. Pois é, e o G4, gente, é simplesmente a semifinal
do Campeonato Maranhense. Os quatro primeiros vão para a semifinal do Campeonato Maranhense. E aí tem falta contra a equipe do Galo. Chute de longa distância, defendeu o goleirão Gustavo. Uma bomba, bola difícil essa, Santos. Bola perigosa, mas o Gustavo estava atento e defendeu, fez a defesa. Muito bom o goleiro Gustavo. Gustavo, que já fez grandes defesas pela equipe do Chapadinha, tá aí, já foi testado e disse, tô aqui. Mandando aquele abraço, meu amigo Romário da Gráfica Impriarte. Impedimento, William. Aqui foi marcado o impedimento do ataque da equipe do Pinheiro. E olha como tá chegando. Aqui tem lateral para a equipe do Pinheiro. É, rapaz, é que vai acabar lotando mesmo. Nossa, nunca vão conseguir. Não adianta nada colocar segurança aqui, viu, Santos? Vem aí o time do Pinheiro. Ali pela direita. Foi empurrado o jogador defensiva chapadiense. E marcou a falta o árbitro da partida. Falta para o Chapadinha. O jogador do Pinheiro empurrou o lateral do Chapadinha. Apita o jogo José Henrique de Azevedo Júnior, assistente número 1, John Gleison Viegas Souza, assistente 2, Lucas Brito da Silva. O quarto árbitro é Thiago Santos Silva. Esse é o quadro de árbitros que está trabalhando hoje aqui em Chapadinha e Pinheiro. Olha aí, cuidado, Gustavão, já vi muitos memes com esse tipo de recuo. Subiu ali o Joalisson, não conseguiu fazer o corte, a bola é do Pinheiro. Aí vem Chapadinha, Diogo, a bola vai sobrando ali pro Cleiton, roubou. Bola lançada aqui na direita, o Danilo dominou, atenção, vai meter pra área! O chute pra fora, quem chegava ali era o Joalisson. Joalisson pegou muito mal o Santos, bom momento do Galo. É, William, o Joalisson ali quase faz o primeiro gol do Galo da Chapada. Grande jogada aqui pelo setor direito e o Danilo fez a jogada, meteu para trás e o Joalisson chutou a bola muito longe do gol, William. São 18 horas e 48 minutos, já vou dar o placar do jogo para você. Quero saber, Santo, onde é que vai caber tanta gente, hein? O pessoal chegando, continua chegando, muito torcedor. E agora vai ter que, Santos, já que dá pra ter jogo à noite, tá boa a iluminação, né? Agora vai ter que botar jogo às 8 horas, né? Como acontece lá em Imperatriz, em São Luís. Olha aí, o árbitro mandou seguir, disse que não houve nada, a torcida não gostou. Eu também achei que foi falta, William. Houve um empurrão por trás e o árbitro não marcou. Aí, portanto, segundo o nosso comentarista Santos, o árbitro errou ao não marcar falta em favor da equipe do Chapadinha. William, mandar um abraço aqui pro meu vereador Itamar, nosso amigo Itamar. Um abraço, Itamar. Tô sentindo a falta do Itamar aqui no estádio, rapaz. Da prefeita também, seria bom estar presente aqui, né? Dar essa moral. Vir, o deputado tem que vir, né? Claro. Porque, graças a eles... Dia do jogo faz o seguinte, já eu tenho um compromisso. E não, a nossa secretária, me Secretária, boa noite, secretária. É. Como é que a gente faz pra prefeita vir assistir um jogo do Galo? Boa noite, minha amiga. Só você, ela tem que vir também. Porque pro povo dizer assim, obrigado, minha prefeita, pela vitória. Pois é, a prefeita, na verdade, ela estava viajando, eu nem sei se já chegou na cidade, estava para Brasília, né? Olha aí, vem chegando o Galo, o Diego recebeu ali, passou pelo primeiro. Atenção, tem o segundo, na tentativa do drible, perdeu a bola sobra para o Cleito, caiu, o árbitro manda seguir. Não houve nada, William, houve nada, o árbitro acertou.
Cleiton acabou perdendo ali o tempo da bola, se desequilibrou, caiu, disse o árbitro, não teve nada de falta com ele. Vem chegando agora o time do Pinheiro, o Neto ajeita a bola ali pela direita, intermediária do campo de ataque do Pinheiro. Já roubou a bola o Cleiton. Recebe novamente. Tentativa de tabelinha ali, acabou tocando errado. O Leleu, camisa 10, quero ver o Leleu pegando na bola aí, Santos. Parece que ele já tá apagadinho no jogo hoje, né? É, o Lelê não entrou bem no jogo, mas a tendência é ele começar a melhorar na partida. Vamos lá. Os jogadores ainda estão aquecendo, estão só com 17, 18 minutos. Primeiro tempo, está só começando. Tem muito tempo ainda para o jogo esquentar, para os jogadores pegarem no ritmo. Né? Um chute daquele ali, se o jogador tivesse já bem aquecido, como o Joalisson pegou, certamente ele acertaria aí, Celso. Com certeza. Início de jogo, todo mundo ainda se estudando. Mas o jogo, a tendência é melhorar, William. É, meu amiguinho, a tendência é melhorar. O time do Chapadinha está buscando a sua terceira vitória, a sua segunda vitória no campeonato. O campeonato está na metade. Hoje completa metade do campeonato, metade da fase classificatória. Os jogos de ida, o primeiro, chamado primeiro turno. O segundo turno, os times vão jogar o inverso. Vão visitar as equipes que eles jogaram no primeiro turno em casa. Aí vem por aqui o atacante Dieguinho. Na marcação dele ali o zagueirão Railson Penalva. 9 é o Dieguinho. Olha aí, tentativa, tabelinha, deu certo. Recebe ali a bola o Joarlison. Lançamento muito forte, vai dar para chegar. Quem chega por ali é o Cleiton Robô. Corre muito o Cleiton, roubou. Já devolve pro Cleitinho. O Cleitinho deu ali de trivela, recuando a bola aqui pro grande círculo. Danilo. Vira lá do outro lado pro Cleiton. E ali, a tentativa de lançamento pra área. A bola vai pela linha de fundo, é tiro de meta pro time do Pinheiro, 0-0. Placar de Lojas Noroeste, as lojas que vendem moda. E agora a gente tem uma super promoção na Noroeste. Essa promoção tá demais, você vai pagar em 10 vezes, até 10 vezes os seus cartões de crédito. E ainda tem um descontão de 10%, gente, olha que maravilha. É ali nas Lojas Noroeste, as lojas que vendem moda. Um abraço ao meu amigo Francisco, gerente da Noroeste. Francisco, cara, não gostei dessa notícia. Francisco que vai ser transferido para a cidade de Rosário, que vai inaugurar brevemente uma nova loja. Mais uma do Grupo Noroeste na cidade de Rosário. Alô, Rosário, aquele abraço. Para corrigir, vamos corrigir, jogadores. Para você que está chegando agora, um grande abraço, obrigadão pela audiência. Alô, Isaías Silva, boa noite. Josi Cantanhede, boa noite. Ela é a mãe do Ricardinho do Galo, Josi Cantanhede. Ricardinho, bom de bola o garoto, hein? E aí vem o Chapadinha, recebeu ali o Lelê, tocou mal na bola. Errou o passe, armou o contra-ataque para a equipe do Pinheiros. Olha, se vacila ali, se erra. Que, é, olha o erro, William, do Lelê, quase que o dava. O Lelê quase entrega o gol, William. É. Sem querer, mas errou o passe ali feio, né? Que se ele acerta o passe também, era meio gol para o Chapadinha. Porque o lateral ia descendo aqui pela direita sozinho. Ia estar na cara do gol. Mas ele tentou a jogada e não conseguiu concluir. Chegou bem na hora o Railson Penalva. Que corte providencial. Alô, meu amigo Romário. Romário da gráfica Impriarte. Olha o lançamento na área. Chega a zaga e faz o corte. Ainda insistiu ali o Diogo, mas a bola sobra para o goleirão Danilo, que já repõe. É um jogo equilibrado, né, Santos? As equipes parecem que têm assim, um nível parecido, né? É, William, o jogo está muito trucado, os times ainda estão se conhecendo dentro de campo, né? Aquela pegadinha ali no meio, poucas chances de gol, mas o jogo tende a melhorar. No banco de reservas, o Marquinhos Fumê do Chapadinha tem ali o Vitor 12, Renato 13, Patrick. Eu vou dar só a escalação. Patrick e Bruno, tem o Felipe, Davi, vem aí o Joalisson. Na marcação dele, dois jogadores, foi o Carlos Victor que deu a pressão. Ele já botou um pouco mais aqui para o Ricardinho. Devolve para o Joalisson. Já ia passando pelo
seu marcador e sofreu a falta. Luiz Fernando cometeu a falta. É, William, Joalisson muito rápido, fez o giro em cima do camisa 5 do Pinheiro e ele cometeu a falta. Tá bem no jogo, Joalisson. Falta para o Galo. E a galera canta. A galera faz barulho, a galera sente o bom momento do Chapadinha. Por aqui é sempre o Cleitinho quem vai para a cobrança. Ele ajeita com muito carinho, vai bater de perna esquerda, vai meter a bola lá no Frejo. É no Frejo que é bom. Falar em Frejo, hoje tem carnaval ali no Abrigo Central. Alô, meu amigo Afonso, um grande abraço. Bateu a bola, mandou para a área, saiu o goleiro Danilo. A bola saiu muito alta, né, William? A bola um pouco mais baixa dava para o jogador do Chapadinha chegar. Pois é, esse tipo de bola sempre vai se facilitar para o goleiro. Tem que bater aquela bola mais meio chute, meio cruzamento, né? E na marca do pênalti, né, William? Na marca do pênalti seria o posicionamento certo para bater a falta. Na marca do pênalti ali é decisivo. É, às vezes é isso que o jogador tenta, né? Acontece que não dá certo toda vez, né? Tá casa cheia! Olha só como tá essa galera aí no estádio Lucídio Frazão, abarrotado o estádio, gente. Que maravilha, já a gente vai mostrar também o outro lado da arquibancada. É, William, aqui em Chapadinha é assim, né? A torcida faz a festa. Muita gente no estádio, né? Valorizando aí os meninos do Galo, viu? A melhor torcida do Maranhão. Sem dúvida é nenhuma. O Galo da Chapada. É a torcida mais bonita. Um minuto. A mais bonita, é a mais animada. Essa torcida faz festa sempre, ganhando ou perdendo. Vem falta contra o Galo. Faz o corte ali o Cleiton. Vai sobrar aqui pro Joalisson. Joalisson tá arisco. Ele tá com tudo hoje. E recebe a falta. Falando em arisco, tem um jogador arisco, número 7, em campo, viu? Olha aí, o Lelê não conseguiu o domínio. De uma vez por todas. Não tá bem o Lelê. Não, ainda não fez uma jogada que agradasse, não, William. Mas é um bom jogador e eu tenho certeza que ele vai melhorar no jogo. Fica aqui nossa torcida para que ele entre realmente no jogo e faça, quem sabe, o gol da vitória. O torcedor tá esperando o seu gol, Lelê. Você sabe muito, joga muita bola, deu uma melhorada no toque de bola do time do Chapadinha naquele outro jogo, né? O Lelê que é um ídolo, né? Do torcedor aqui da Chapadinha, inclusive é o único jogador que tá na cidade de Chapadinha que tá no jogo, né? Exatamente. É, e tem também o nosso garoto. E jogou muito bem também o jogo passado, né? E tem também o nosso garoto Kylon, que é lá da cidade de Afonso Cunha. O Kylon joga muita bola e tá no banco de reservas hoje, o número 22. Chapadinha tem tudo, William, para melhorar e conseguir aí chegar no G4. Olha, se ele tem o nível do Pinheiro, o nível do Tuntum, nível do Cordino, um pouco acima do Cordino, claro, e também um pouco acima do Motoclube, pelo que o Motoclube vem apresentando hoje. Por isso eu acredito que vai dar pro Galo beliscar essa quarta vaga, viu? Olha aí, vem chegando o Chapadinha, agora pela esquerda! Por ali vinha chegando o Lelê! Houve o corte! Já tava impedido, William, tava impedido. Na frente. Bandeirinha já tá com a bandeira erguida. Vamos dar uma olhadinha novamente aí na torcida. Vamos lá, vamos colocando aí pra você. Olha só, gente, você que tá ligado com a gente, Júnior Construções tá sempre conosco. Nosso muito obrigado ao apoio da Júnior Construções. Já vamos mostrar aí a chamadinha da Júnior Construções. Pode ser daqui a pouquinho, não pode, Dani? E vamos por aqui, pela direita do ataque. O time do Pinheiro ganha um escanteio. Bola parada para a equipe do Pinheiro. Tem que tomar muito cuidado. O time do Chapadinha melhorou essa questão já a partir do último jogo, com jogadores mais altos, jogadores mais bem posicionados. Mas tem que tomar cuidado, William, porque o time do Pinheiro é muito alto também. É bastante alto. Inclusive mais alto do que o time do Chapadinha. Então o Chapadinha tem que ficar esperto nessas bolas paradas, principalmente nas bolas de canto. Isso aí. Vai chegando ali um jogador... É, de número 4 também, alto pra caramba, é o Alisson, zagueiro, capitão da equipe. Tem dois ali próximo a ele. Tem que ter cuidado, essa bola parada é sempre um grande perigo para qualquer equipe. Escanteio, já autorizou o árbitro.
Veio ali na jogadinha dominada. Bola volta novamente. Aqui vai sobrar fácil pro Chapadinho. E tome contra-ataque. Olha o Joalisson na corrida. Melhor pro Joalisson. Ganhou na primeira. Vai driblar na tentativa da segunda. E perdeu o compasso. Só escanteio, William. Ele perdeu o compasso. Chegou o jogador do Pinheiro e tirou para escanteio. Mas dava para ter feito a jogada, William. Ele perdeu a chance de marcar o primeiro gol do Chapadinha. Isso aí, chegou bem o Galo da Chapada no contra-ataque. Vem agora a cobrança de escanteio. Agora a bola parada é pro Chapadinha aqui do outro lado. Não tem pressa, eu acho que deveria ter um pouquinho mais de pressa ali o Cleiton. Tá, já que tá cansado. O Chapadinha tá jogando no nosso campo, né? E é preciso ter um pouco de pressa, né? Chapadinha depende desses três pontos para chegar no G4. Melhor conseguir o gol no primeiro tempo do que ir pro drama do segundo. Vem o Cleiton, autorizou o árbitro, bateu o Cleiton, a cabeçada! Pegou só de raspão. A tentativa do atacante do Chapadinha. E agora o contra-ataque é do Pinheiro. Essas jogadas pareceu com a jogada do Tuntum. O zagueirão recuou! Chega o Gustavo! Eu achei que o Gustavo ficou muito parado na hora do recuo. Ele poderia ter ido de encontro à bola. É, William, jogada perigosa. Essa recuada aí para o Gustavo. O Gustavo errou a bola na realidade. Ele podia meter essa bola lá na frente, mas ele errou o chute, William. Saiu mascado o chute do Gustavo. Tem replay nesse lance não, né? Ah, não. Tudo bem então. Pois é, gente, olha só. Tem um jogador caído aí do Chapadinha. Por aqui não dá dando para identificar ainda. Vai levantando. É o Ricardinho. Tá tudo bem com ele. Tá se levantando já. É o lateral direito, William. Vai recomeçar o jogo. Gil botou começar não, né? Estamos trabalhando em nome de Júnior Construções, do Piso ao Acabamento, o melhor da construção em Chapadinha. Amadeirados, vai deixar sua casa muito mais bonita e aconchegante. Júnior Construções, do Piso ao Acabamento, menor preço, melhor atendimento. Avenida Taliba Almeida, no centro de Chapadinha. Santos, siga lá, Santos. Falando da torcida do Chapadinha, William. A torcida realmente tá de parabéns. Olha, é como eu digo sempre, esse time do Chapadinha não deve jamais sair do Campeonato Maranhense. A Federação Maranhense deveria, inclusive, pegar imagens dessa torcida e divulgar. Porque eu não vejo, Santos, a Federação dá moral, dá apoio pro time do Chapadinha, que é um time que tá voltando agora. Não é um time novo, não. É um time que já tem tradição e essa torcida faz bonito. Aqui vocês veem que não tem violência. Pode vir torcida adversária e ninguém maltrata. A torcida do Imperatriz foi muito bem recebida. A torcida do MAC, depois que ganhou do Chapadinha, foi comemorar junto com a torcida do Chapadinha lá na Praça do Povo. Ah, o pessoal vai dizer, ah, mas isso em São Luís não acontece, porque isso aí não é torcida. Essa é a verdadeira torcida. É. Aquela que vem pelo amor e pelo prazer do futebol. Não que vem pra brigar no estádio, como acontece com essas torcidas violentas, que pra mim não é torcida, isso é gangue. Exatamente, William, você falou tudo. A torcida do Chapadinha sempre foi ordeira, certo? Todo torcedor que vem de fora é bem recebido e tem que ser assim. A briga é dentro de campo, fora de campo é confraternização, William. Terminou o jogo, também é confraternização. Olha aí, vem o Chapadinha, João Alisson, tocou ali no meio pro Danilo. Recuou um pouco mais atrás aqui para o Railson Penalva. Aliás, foi o Matheus quem recebeu a bola. Matheus já liga lá na esquerda com o Cleiton, que está na sua posição de origem, lateral esquerda. William, eu acho que a zaga do Chapadinha está muito longe ali. Tem que encostar mais aqui, ó. No meio, na linha do meio de campo, William. A zaga do Chapadinha está lá atrás, sem necessidade. Não tem ninguém lá. Compactual. Olha aí, vem lançamento na área. Chega errado. Lançou errado, chegou a zaga e afastou. Quem fez o corte foi o Luiz Fernando. Você viu aí a torcida do Galo da Chapada presente. Essa torcida que faz barulho a cada jogada, que vibra. E se tiver um gol, meu amigo, nós vamos ter novamente aquele, como é que chama, aquele arrastão que vem de cima, igual aquela torcida do Grêmio fazia, cara. Como é que chama, Santos? Tem aquela torcida do fundão lá do... não é Ola não, cara, esqueci, cara, o nome tá bem aqui, mas olha só, esqueci, alguém aí que tá assistindo, diz aí como é que é o nome daquela avalanche, rapaz.
É Avalanche. Daqui a pouquinho nós vamos ter também carnaval, tem festa começando lá no abrigo central com Darlis Uferinha. Música ao vivo pra você no abrigo central, é o carnaval começando. E vamos ter carnaval, gente, de sábado até terça-feira, começando às 16h, lá no abrigo central. Todo dia, durante o carnaval no abrigo central, nós vamos ter... Olha aí, o Chapadinha lutou, não houve nada, foi disputa normal, o jogador tá fazendo ali o migué. Vem o Chapadinha, tem o jogador lá na esquerda, é pra ele, é para o Cleiton Robô. Passou pelo primeiro, a batida! Defendeu o goleiro Danilo! Que momento bom do Galo! Chegou ali pela esquerda com ele, que é muito rápido. É bom de bola esse atacante, Cleiton Robô. Olha a galera levantando. Por aqui vem o time do Pinheiro pela direita. Dá a resposta imediatamente. Vem chegando na linha de fundo. Cruzamento, a cabeçada torta vai para fora. Momento bom do Galo. E o contra-ataque rápido. O jogo tá movimentado. É, William, o que me preocupa quando o Chapadinha começa a perder esses gols, me preocupa a volta. O time não está compactuado, a zaga está muito longe do ataque e quando pega um contra-ataque sente essa dificuldade. Por pouco, o Pinheiros não marcou. Segue aqui 0-0, 33 minutos, placar de gráfica Impriarte. Meu amigo Romário, você quer fazer em material impresso, adesivos, outdoor? Fale com o nosso amigo Romário na gráfica Impriarte. Quero também mandar um abraço ao meu amigo Mozaniel, da melhor internet do Baixo Paraíba, Chapanet. Por aqui vem o Joalisson no meio, tá aceso no jogo hoje, a tentativa do chute. E houve ali a chegada do zagueiro e fez o corte. Vem por aqui o time do Chapadinha. Zagueiro Penalva. Railson Penalva. Aqui já o Ricardinho. Hoje tem baile à fantasia no Aldeota Clube, hein, gente? Baile à fantasia hoje no Aldeota Clube. Começa hoje o carnaval em Chapadinha. Cidade está em festa. O futebol no estádio Lúcio de Frazão e o carnaval nas praças e nos clubes da cidade. Vai cobrar o lateral ali o Ricardinho. Bateu pro Joalisson. Sempre muito bem marcado o Joalisson, porque ele está bem hoje no jogo. Ele marca, ele rouba a bola. Está se movimentando bastante. Tentativa ali do toque para o Diogo. Conseguiu o domínio. Tocou ali um pouco curta a bola. Seria para o Robô. Acabou cortando a zaga do Pinheiro. Vem por ali o Cleiton. Não conseguiu o domínio. Foi ali ajudar. Mas não conseguiu o Cleiton Robô. Bola segue ainda com o time do Pinheiro. É o Parque Pinheiro Atlético Clube. O Búfalo da Baixada, que está completando 30, se não me engano, 34 anos de fundação. Parabéns aí ao Búfalo. Só que eu não espero que eles não comemorem aqui hoje, não. Né? Que eles comemorem só depois, lá quando terminar o campeonato. Falando em Búfalo, quero mandar aquele abraço à simpática torcida da Baixada Maranhense. Alô, Santa Helena. Alô, você em Cajapió, Cajari, Penalva, Matinha e, claro, Pinheiro, que está em peso aí nos acompanhando. Um forte abraço. Linda a cidade de Pinheiro, viu, gente? Olha aí, cortando a zaga do Chapadinha. A bola ficou pererecando por ali, né? Procurando alguém para afastar. Até que chegou ali o zagueiro do Galo e fez o corte. Segue 0-0, placar de Líder Veículos Consórcios, o maior consórcio do Norte e Nordeste do Brasil, é a Líder Veículos. Lá você tem, meu amigo, a carta contemplada, você tem carro e moto lá, pronta entrega também. Meu amigo Raimundo, um grande abraço, obrigado aí também pela parceria aqui nas nossas transmissões. Uma transmissão exclusiva do canal WF no YouTube e também do blog William Fernandes no Facebook. Já clicou aí para se inscrever? Já deixou o seu like? Se não deixou, meu amigo, deixe agora. Vamos lá para o Facebook, para o YouTube, entender que o canal faz um bom trabalho e que você vai sempre acompanhar tudo de bom que acontece aqui no Baixo Paraíba Maranhense.
jogo segue um pouco mais cadenciado agora. É um jogo que define aí se o Chapadinha vai assumir ou não a quarta posição, ou se o Pinheiro se consolida. O empate deixa o Pinheiro muito bem na tabela, mas o Galo da Chapada quer tomar esse quarto lugar. É o sonho do torcedor do Galo da Chapada assumir essa quarta posição e entrar no chamado G4, os quatro que vão para as semifinais do Campeonato Maranhense. Olha, William, para o Chapadinha tomar esse quarto lugar do Pinheiro, tem que compactuar o ataque com a defesa. Quando a bola está lá no ataque, a defesa está lá na defesa nossa. Ela tem que vir aqui na linha do meio do campo para compactuar. Estão muito um distante do outro. Fumê tem que arrumar isso aí no segundo tempo, viu, William? Isso aí. Recado dado pelo técnico Edmilson Santos, técnico e comentarista. Vamos aí com a Noroeste. As lojas que vendem moda, gente, que tem muita coisa barata em até 10 vezes nos cartões de crédito. Vamos lá. Eu tô na Noroeste porque eu vim aproveitar a super promoção e aqui tem muitas novidades. Olha aí, a seção feminina tá cheia de novidades pra você. E a seção masculina não podia ser diferente, né? Então corre pra cá porque aqui tem uma novidade sensacional. Você vai pagar em até 10 vezes no seu cartão de crédito com 10% de desconto. Isso mesmo, 10 vezes no cartão de crédito e 10% de desconto. E também... Muito bem, estamos de volta. Você veio aí a Noroeste com grande promoção. Alô, meu amigo Francisco Cruz, aquele abraço. Abraçando também meu amigo Júnior lá na Júnior Construções. O Romário da Gráfica Impre Artes. Também o Afonso lá do Abrigo Central. Falar em Abrigo, cara, quero mandar aquele abraço também para o pessoal do Afonso Bar, que lá tem uma telona também. O pessoal está nos assistindo pelo YouTube, Santos. Galera do Afonso Bar, um grande abraço. Obrigado pela audiência. E você que está em casa também nos assistindo, pode fazer o print aí, viu? E mandar. Faz o videozinho e manda pra gente aí. Vou dizer aí o número do WhatsApp pra você mandar, tá? Anota aí o WhatsApp. É 984-94-0905. Anota aí, vou repetir. 984-94-0905. Faz aí um videozinho. Se você fizer e mandar aqui pra gente, nós vamos colocar, tá? Depois do intervalo do jogo, pra galera se ver aí na nossa transmissão. Brasil inteiro, um Brasil de audiência ligado com a gente. Vem aqui o Chapadinha. É o Joarlison quem recebe aqui pela direita. É um pouco mais atrás pro Danilo. Danilo devolve já pro Joarlison. Puxou pro meio. Toca novamente para o Danilo, a tentativa ali de chegar no robô, acabou facilitando para a zaga do Pinheiro. Aí vem o contra-ataque, o Neto, boa visão de jogo, mas acabou tocando errado, saiu-se melhor o zagueiro, sofreu a falta. Falta para a equipe do Chapadinha, apita o árbitro. Falta clara, William, falta clara, jogador do Pinheiro, né, chutou por baixo e pegou o tornozelo do jogador do Chapadinha. Um abraço, meu amigo Kilmer Fernando, tá ligadão, tá dizendo que vai ser 2-0 pro Galo. Alô, Jami Santos, ele pede um alô pra galera do bloco. Tá ligado com a gente? Opa, tocou errado. Qual é o bloco? O bloco, tô ligado, tá bom? Manda um alô pra galera do bloco, tô ligado. Falar em bloco, né? Alô, tô ligado, aquele abraço. Manda um abraço também pro blog Labareda do meu amigo Wagner Nascimento. Tá vindo com tudo nesse carnaval. Também o bloco Chapada Louca, gente, que tá com uma grande programação. Com cerveja gelada, bateu! Passou à direita do goleiro. Foi o Danilo que pegou de longe. Ele não tá acreditando no goleiro, é isso, Santos? Não, foi o Cleiton. O Cleiton que pegou de longe. Dava pro Cleiton ter feito essa jogada. O Cleiton, jogador experiente, tá muito bem no jogo. Dava para ter feito a jogada, William. Isso aí. Time do Pinheiro, vou passar novamente aqui a escalação. Tá com Danilo, Matheus Rubens, Felipe Cauã, Alisson, Luiz Fernando, Carlos Victor, Renan, Neto, Dieguinho, Diego Vitor e Robson. O técnico é o Danilo Brito. E por aqui tentava o Dieguinho, mas a bola acabou saindo, só lateral e o... jogador do Pinheiro aqui, camisa número 6, vai para a cobrança, é o Carlos Victor. Lateral para a equipe do Pinheiro, 0-0, 42 minutos. Vem cadenciando o jogo aqui pela esquerda,
time da Baixada, o Búfalo da Baixada. E aí, atenção, limpou a jogada. Pegou muito mal na bola, ela foi sair ali pela linha de lado. Lateral, Santos. Que isso, Carlos Vitor? Chutou muito mal, Carlos Vitor, viu? Chutou muito mal, de fora da área, sem nenhuma pretensão de fazer o gol, William. Não, ele tinha pretensão de fazer o gol, só que o endereço foi totalmente errado, hein? É, endereço trocado, né, William? Endereço Olha, quem não trocado. Pede um jogo também aqui, Santos, no estádio, é a vereadora Vânia. Vânia Cristina também está sempre presente, né? Meu amigo Delmar Carneiro também, sempre marcando presença e está com uma programação especial aqui hoje para o final da partida, trazendo homenagens aos jogadores, viu? Delmar Carneiro é apaixonado pelo Galo. Ele me procurou ontem, ligou para o presidente, para o Gadiego várias vezes. Gadiego, vamos fazer isso. O Mário Pessoa também é outro torcedor apaixonado do Galo, viu? Esses aí são apaixonados de verdade, não perdem um jogo sequer. E outro que é apaixonado, eu não posso esquecer, o meu sogro, o seu Amadeu. Alô, seu Amadeu, aquele abraço. Ele e o Josemar são os primeiros a chegar no estádio. Seu Amadeu nunca perdeu um jogo do Galo. Só se tiver doente, né, William? Não, às vezes até doente ele vem, viu? O jogo tá parado ali, tem falta pra equipe. Falta é lateral. Lateral pra equipe do Chapadinha. Rapaz, eu tô sentindo falta aqui do meu amigo Pérez, do secretário. É, rapaz, ele que sempre comandava sempre ali a torcida, né? Aqui, mas não cheio tô de maisena. Exatamente. Gosta muito do Galo. Aí vem mais uma vez o time do Pinheiro, é lá pela direita. A torcida levanta novamente aqui para incentivar o Galo. Segue ali o Pinheiro, ganhou na primeira, pode ser uma bola perigosa, chega a zaga e faz o corte. Cleiton toca ali pro Penalva, conseguiu evitar a saída de bola. Vem o Chapadinha. 44 minutos. Falta pro Chapadinha, William. Ali tem falta e é o Lelê quem vai na cobrança. Bora acordar, Lelê. Alô, Lelê, a galera quer ver você. Ricardinho. Lançamento longo ali pro Diogo. Bola passou, foi sobrar nas mãos do goleiro Danilo do Pinheiro. Alô, meu amigo Júnior, lá da Júnior Construções. Alô, Deusinha. Deusinha Menezes também na Júnior Construções. Do piso ao acabamento, você encontra tudo com o menor preço e o melhor atendimento da cidade é na Júnior Construções. Atenção, lançou na área, deixou passar ali. A bola vai ficar fácil pro goleiro Gustavo. William, o Chapadinha tá jogando muito pelo aquele lado esquerdo, mas as oportunidades... Olha tá aí, vem chegando, mais, olha o goleirão! As oportunidades tá aparecendo mais pelo lado direito, William. Sempre tentando pela esquerda, mas os melhores momentos aparecem por aqui, pela direita, disse aí nosso comentarista Edmilson Santos. Quem sabe aí o Fumeu observe isso e faça alguma mude de estratégia, é? Olha aí o Galo, a torcida! A torcida levanta o som aqui no estádio Lucídio Frazão. O Galo da Chapada precisando da vitória para entrar no G4. Para sonhar com a classificação para a fase seguinte do Campeonato Maranhense. Para a fase semifinal. E o time que garantir o G4 no final dessa fase classificatória já garante também uma vaga em uma competição importante. Pode ser Copa do Brasil, Série D ou Copa do Nordeste. Vamos ganhar, Galo, e a torcida. Bola saiu aqui, a torcida faz festa com a bola. Pinheiro melhorou mais um pouco agora, William. Tá apertando o Galo. Pinheiro já tá se sentindo mais à vontade na partida. Time do Chapadinha não tá conseguindo mais fazer aqueles contra-ataques perigosos e rápidos. Mas tudo é questão de tempo. Termina o primeiro tempo. Terminou, Santos? Terminou. Aos 47 minutos. Dois minutos de acréscimo. De acréscimo só, William. Muito pouco. Vou chamar aqui o Delmar rapidinho. Delmar, aqui rapidinho, Delmar. Como é que tá a programação de homenagem aí, o jogador ao Cleiton Robô, que fez o primeiro gol, né? O gol da primeira vitória do Chapadinha, aqui em Chapadinha. E também a homenagem que vai ser ao melhor jogador no final do jogo. Boa noite, Delmar.
boa noite, Luiz do Monte Santo, boa noite, desportista. Realmente aconteceu só uma homenagem ao atleta Cleito, que nós quisemos homenageá-lo pelo primeiro gol feito no estádio Sítio Frazão nessa temporada do Campeonato Maranhense. Ademais, não vai acontecer. Infelizmente, de antemão, eu gostaria de dizer que eu não estou nem satisfeito pelo que está ocorrendo. Eu vou tentar, na próxima semana, falar com os desportistas, com os dirigentes, com a administração do estádio, para a gente entrar numa conclusão e fazer com que o futebol de Chapadinha cresça e não se diminui. Esporte não é para entrar política, não é para entrar interesses pessoais, não é para entrar divergência. Esporte é para se somar e os dirigentes e a administração do estádio se entenderem e realmente fazer com que o Galo da Chapada faça a sua temporada aqui com o apoio da torcida. Isso é que nós queremos. Aconteceu uma situação aí que eu não gostei, e eu como torcedor, eu tenho condição de gostar, eu não gostei, e nós vamos realmente fazer com que isso se acabe. Tá, então, fica a bronca do Delmar, torcedor apaixonado, como a gente tinha dito agora há pouco, né? Ele é apaixonado pelo time, Santos. Tá aí, ele tá insatisfeito, alguma coisa não deu errado, porque ele fez uma programação, Santos, de premiar o melhor jogador em campo hoje, também de premiar, dar um prêmio em dinheiro para o jogador autor do gol da vitória passada, enfim, e acabou não dando certo. A gente vai apurar isso aí e ver o que realmente está acontecendo. Santos, vamos para o intervalo aqui rapidinho e a gente volta daqui a pouquinho trazendo, dá para a gente mostrar daqui a pouco alguns momentos do jogo, tá bom? E a gente volta então daqui a pouquinho com o show do intervalo, batendo um papo aqui com a torcida, com as pessoas, para mostrar para vocês também os melhores momentos desse primeiro tempo. A gente volta já já. William, no bloco do preço baixo das lojas Charlot Móveis. E para você que vai pro corredor da Folia em Chapadinha, você sabe, lá vai ser tudo fechado e é proibido entrada de recipientes de vidro. Então, para você levar a sua cerveja gelada, sua bebida quente, aqui está caneca térmica e temos também o cantil baratinho, isso aqui está só R$ 39,90. Para manter os alimentos e as bebidas, tudo na temperatura ideal, olha isso, frigobar e refrigeradores com até 20% de descontos. Você nem precisa de paredão de som para levar o seu bloco para a rua e fazer o carnaval, gente. Só essa caixa amplificada JBL Paribox já resolve tudo. Vai pro carnaval de rua, não esqueça de levar a sua caixa térmica com descontão de 20%. Vai pra folia? Então a mulher tem que ir com o cabelo todo arrumado. Nós temos aqui essa opção legal, gente, de escova rotativa modeladora Gama. Para você conferir a programação do Carnaval de todo o Brasil com a melhor imagem, olha só, esses televisores de 43 polegadas em até 24 vezes. Em toda a loja você vai encontrar produtos com até 20% de descontos e em até 24 meses para pagar. Vai ter o carnaval hoje à noite, hein? Daqui a pouquinho, depois do jogo do Galo da Chapada, todo mundo se encontra aqui no Abrigo Central. Vai ter o Elis, o Ferinha, com muita música ao vivo, o melhor das marchinhas antigas, o melhor da música atual e, é claro, aquela cerveja bem gelada. Olha só como tá a cerveja esperando você daqui a pouquinho no Abrigo Central, hein, gente? E tá chegando, hein? Só chegando. Elas já chegam geladinhas pra você. Então vem pra cá e não esqueça, hein? Além de hoje, nós vamos ter mais 4 dias de folia, no sábado, domingo, segunda e terça-feira. Aqui também no Abrigo Central, nós vamos começar cedinho, hein? Vai ser cedo, começa de tarde. Todos os dias de carnaval, o nosso encontro vai ser aqui, com música ao vivo. Elisson Silva e o melhor dos metais, hein? Elisson Silva e o grupo Metais Folia trazendo para você o melhor do carnaval aqui em Chapadinha, com meu amigo Afonso, no Abrigo Central. Gente, aqui você tem tudo, do piso ao acabamento. Temos tudo em louças para o seu banheiro. Olha só aqui a infinidade de produtos para você deixar o seu banheiro realmente uma maravilha. A sua cozinha, a sua casa toda. Além de tudo para a sua construção, aqui na Júnior Construções você encontra também todo o maquinário que você precisa para a sua oficina, para a sua borracharia, para o seu lava-jato. Enfim, aqui é uma loja completa. Tem tudo o que você precisa.
E olha só, gente, aqui também tem esse material, viu? São forros em PVC e painéis ripados, também em PVC, amadeirados. Vai deixar sua casa muito mais bonita e aconchegante. Júnior Construções. Do piso ao acabamento. Menor preço, melhor atendimento. Avenida Taliba Almeida, no centro de Chapadinha. Amigo, minha amiga, você está andando a pé ainda? Está querendo comprar um carro, uma moto? Está achando difícil? Olha, eu estou trazendo aqui a solução para você. Estou com o meu amigo Raimundo, da Líder Veículos, que vai te dizer direitinho como fazer, como adquirir o seu carro, sua moto, com muita facilidade, sem burocracia. Principalmente você que está sem score, né? Está difícil fazer financiamento. Fala aí para a gente, Raimundo, como é que faz? É isso aí. Quero me dizer para você que está do outro lado, que nós trabalhamos com carta já contemplada. Você que não tem score com financiamento ou não quer pagar juro, nós temos uma carta contemplada. Precisou de uma moto, de um carro? Frisando, nós temos carro pronto à entrega. Venha escolher um orçamento, carro de várias marcas, vários modelos, e você ganha aquela carta já contemplada. Você não vai esperar, né, Ulisses? Exatamente. Vai ter aquela carta já contempladinha, você já sai com o seu veículo, então aproveite a oportunidade, venha para a Líder Veículos. Tá aí então, gente. Olha, o ruim do consórcio, né, entre aspas, é porque às vezes demora, né? Mas aqui você tem a certeza que você vai sair com o seu veículo logo, logo. O carro está contemplado e o carro está aqui. Você vem, escolhe e já sai logo com o seu carro, meu amigo. É aqui na Líder Veículos. Fica na Avenida Taliba Vieira de Almeida, bem pertinho da rodoviária de Chapadinha. Corre e aproveita. É aqui que você vai sair feliz. Sabe onde é que eu tô? Na Noroeste, porque eu vim aproveitar a super promoção. E aqui tem muitas novidades. Olha aí, a seção feminina tá cheia de novidades pra você. E a seção masculina não podia ser diferente, né? Então corre pra cá, porque aqui tem uma novidade sensacional. Você vai pagar em até 10 vezes no seu cartão de crédito com 10% de desconto. Isso mesmo, 10 vezes no cartão de crédito e 10% de desconto. E também temos descontão de 10% no cartão Noroeste em até 6 vezes. Então corre pra cá, a sua folia é mais feliz aqui nas lojas Noroeste. As lojas que vendem moda. Estamos de volta ao vivo aqui no estádio Lucídio Frazão. 0 para o Chapadinha, 0 para o time do Pinheiro. Aqui estádio lotado. Galo da Chapada em busca da vitória e em busca da entrada do passaporte para o G4 do Campeonato Maranhense. Os quatro que vão para as semifinais. Moto perdeu de 5 a 1 para a equipe do MAC. O Tuntum empatou lá na cidade de Barra do Corda 3-3 com o Cordino. O Maranhão já havia vencido o Sampaio, né? Numa rodada que foi antecipada. E agora o Chapadinha. Aliás, o Imperatriz venceu o Sampaio, né? Imperatriz 1, Sampaio 0. E aqui o Chapadinha vai tentando, né, buscar a sua segunda vitória, o que lhe garante o acesso ao G4 Santos. Essa vitória ainda dá para sair, né? Tá 0-0. É, William, veja o tamanho da importância desses três pontos. Opa, tá ligado aqui, só vai lá. Oi, estamos de volta agora, vamos ver, parece que o som deu certo aí, isso. Oi, voltamos. Dá para ouvir? Bom, William, vamos recapitular, né, a questão do jogo de hoje, da importância desse jogo de hoje para o novo Campeonato Maranhense
da primeira divisão. A importância do jogo. Torcida. Vamos ver aí alguns lances, Santos. A oportunidade do Chapadinha. Perdeu agora. Estão vendo aí os melhores lances. É isso aí. Tá conseguindo ver as imagens aí, Santos? Conseguindo. Vai comentando aí. Agora foi o Pinheiro. Bota o óculos, isso. Agora sim. Então aí a grande defesa do goleiro do Chapadinha. Nessa falta aí que o Pinheiros bateu. O goleiro tirou. Né? Grande goleiro o Chapadinha tem. Assim como também tem o Danilo como grande goleiro. Aí foi um gol que o Chapadinha perdeu. Num lance pela direita. Né? Você está vendo aí. O jogador chutou muito longe da meta do Danilo. E aí, mais uma oportunidade aí, né? E o Chapadinha perdeu também. Poucas oportunidades no jogo, né, William? Muito bem, vamos falando do jogo, Santos, enquanto nós vamos mostrando aí alguns lances, a gente vai até repetindo os lances para quem está chegando agora aí na nossa live, né? E daqui a pouquinho a gente vai novamente para o intervalo e volta para o segundo tempo. Vai falando aí, Santos. Comentando William, da importância desse jogo dentro do Campeonato Maranhense de Futebol. Esse jogo é um jogo de 6 pontos, tanto para o Chapadinha como também para o Pinheiro, né? O Pinheiro, se ganhar, vai a 10, o Chapadinha vai a 7, tomando aí o quarto lugar do Pinheiro. Se o Pinheiro ganhar, vai a 10. Isso quer dizer que fica sossegado ali, né? Na quarta colocação, entre os 4 primeiros. O Chapadinha ganhando, vai a 7. Confronto direto, que é o primeiro Inter. O Chapadinha fica em quarto, o Pinheiro fica em quinto. A minha preocupação, William Fernandes, com o time do Chapadinha, é exatamente o espaço entre o ataque e o meio de campo. Muito longe. Muitas vezes o Chapadinha está atacando, né? Atacando o time do Pinheiro, e os zagueiros do Chapadinha estão lá na sua grande área. Eles não vão ali na linha do meio de campo para compactuar o time. Isso é notório, né? Isso é notório para que o time possa fazer a compactuação do time. O Chapadinha tá jogando no 4-4-2 e o Pinheiro no 4-3-3, né? Quando volta para marcar, volta com 2 linhas de 4 Pinheiro e 2 ali fazendo o balanceio. E o Chapadinha, a marcação do Chapadinha não tá tão boa quanto a do Pinheiro. O Pinheiro está mais compactuado, embora o Chapadinha tenha levado mais perigo à meta do goleiro Danilo. Isso é que é importante. O Chapadinha, jogando em casa, tem tudo para conseguir esses 3 pontos, já conseguiu uma vitória maiúscula aqui contra o Tuntum, e hoje pode dar um passo muito importante na sua classificação. Então, a torcida do Chapadinha está realmente dando um show de bola, uma torcida aguerrida, uma torcida alegre, uma torcida que realmente empurra o time para a vitória, e é isso que tem que acontecer. Chapadinha tem o seu 12º jogador aqui na sua torcida. Mandar um abraço aqui para nossos colaboradores, ao nosso amigo, né, Aloysio Santos, nosso deputado, a nossa prefeita, a nossa secretária Missy Clay, que está fazendo juntamente com o Orinaldo, que é o diretor de futebol de Chapadinha, de esportes, fazendo um grande trabalho, aquelas pessoas que trabalham na Secretaria de Esporte, nosso abraço, né? A prefeita Dulcilene, a secretária Missy Clay, ao nosso vereador aí, ao nosso vereador o Itamar, o nosso vereador Itamar, né, que
gosta de futebol também, mas não deu para ele vir, porque eu acho que está de serviço hoje, está trabalhando, resolvendo outras coisas, né? É importante que esse pessoal venha. O Pérez aí tá fazendo falta também, né? O Pérez, rapaz. O Pérez tá por aí, William? Você viu ele, não? Não olhei, não. Eu li a secretária Nara, né? Tá por ali. A Nara, secretária de Educação, a professora Cleide, né? A professora Cleide da Silva Nunes, né? A minha esposa que tá ali, não perde um jogo do Galo, William, apaixonada. Isso é bom. Grita muito. Oi, Cleide. Santos, vamos pro intervalo aqui rapidinho, já já a gente volta. Vamos já já a gente volta então, tá pra aí, Danis? Vamos então, o intervalo a gente volta já já. Beleza, William. Você já conhece, claro, a maior e mais completa loja de materiais de construção de Chapadinha e de todo o Baixo Parnaíba. É a Júnior Construções, gente. Aqui você tem tudo, do piso ao acabamento. Temos tudo em louças para o seu banheiro. Olha só aqui a infinidade de produtos para você deixar o seu banheiro realmente uma maravilha. A sua cozinha, a sua casa toda. Além de tudo para a sua construção, aqui na Júnior Construções você encontra também todo o maquinário que você precisa para a sua oficina, para a sua borracharia, para o seu lava-jato. Enfim, aqui é uma loja completa. Tem tudo o que você precisa. E olha só, gente, aqui também tem esse material, viu? São forros em PVC e painéis ripados, também em PVC, amadeirados. Vai deixar sua casa muito mais bonita e aconchegante. Júnior Construções, do piso ao acabamento. Menor preço, melhor atendimento. Avenida Taliba Almeida, no centro. Ali. Não, não, uniforme, tava com outra essa mudou camisa de mesmo, camisa, hein? Mudou de camisa, William. Outra cor agora, né? É, tá melhor, cor. Dá pra enxergar melhor tá de agora. De branco agora o Pinheiro. Aí tem o primeiro chute do Pinheiro, mas muito mal pra fora. A galera do Galo volta a cantar novamente. Chapadinha e Pinheiro, sétima rodada do Campeonato Maranhense 2024. Olha aí, vamos ver se a gente coloca 800 pessoas aí no YouTube, hein, gente? Vamos subir essa live, vamos... Você já tá seguindo? Se ainda não tá seguindo, vamos seguindo. Aquele abraço a você em qualquer lugar do Brasil que nos acompanha. Inscreva-se em nosso canal. Você vai acompanhar as melhores transmissões do futebol maranhense aqui pelo canal WF. Abraço ao pessoal lá da cidade de Nova Venécia. Esqueci foi o nome do canal do rapaz lá que tá transmitindo, que tá retransmitindo em Nova Venécia, no Espírito Santo. Olha, se a secretária Dara tá aqui no estádio, eu acho que o vereador também tá, né, Itamar. Não, não sei, eu não olhei ele lá não, só olhei ela, o Márcio, né, que é a esposa, enfim, tá toda a família ali no meio da arquibancada, já a gente vai mostrar a imagem da galera aí, Sass. Beleza. Segue aqui 0-0, Chapadinha e Pinheiro, Campeonato Maranhense, sétima rodada. Um abraço ao meu amigo Romário da Impriarte, ele está com a camisa da Sofia, número 40. É isso mesmo? Isso. Camisa do Galo da Chapada, número 40, que é da Sofia. Aí falta tem falta. Falta clara, William, falta clara, o juiz marcou em cima. Falta pro Chapadinha. Vamos ganhar, Galo! Sobe o som, é o que diz a galera aqui no estádio, olha aí! Que coisa linda, William! Volta pro Chapadinha, Danilo mete lá no bolo, é lá no Frejo! Ficou fácil pro goleiro da equipe do Pinheiro, Danilo. Aqui 0-0, placar de Júnior Construções, do piso ao acabamento, menor preço, melhor atendimento é na Júnior Construções. Aquele abraço também ao meu amigo Raimundo lá da Líder Veículos, liderança total em consórcios. Você tem carta contemplada já, viu, gente? Você tem a carta contemplada e você tem carros e motos à pronta entrega ali na Líder Veículos, fica na Avenida Ataliba Vieira de Almeida, próxima rodoviária.
fale com o nosso amigo Raimundo ou com um dos nossos colaboradores. Aí vem se defendendo o Galo da Chapada, não pode vacilar por aí. Vinha chegando o Diego Vitor e fez o corte o zagueirão Matheus da equipe do Chapadinha, número 4. Sem pressa nenhuma, vai ali para a cobrança o jogador da equipe do Pinheiro. Do número 22 que não está aqui na nossa lista, Santos. Eu não tenho aí o número 22. Aí, atenção, vem o time do Pinheiro ali na entrada da grande área. Fez o corte ali meio frouxo, mas acabou saindo de lá a bola. Diogo na tentativa do domínio. Dois na marcação e a falta. Falta clara, William. O juiz está bem no jogo, né, William? Tá bem, tá tranquilo, não teve nenhuma polêmica até agora, né? Esperamos que não tenha, que o jogo transcorra normalmente e que vença o que tiver as melhores chances e que saiba colocar a bola pra dentro. Que seja o Chapadinha. Aí vem o Chapadinha lá na direita, é o Ricardinho. Sempre ele sassaricando por lá, meteu a bola na área, olha aí o cabeceio, vai sobrar, bateu! Festa da torcida! Cleiton roubou! Faz o segundo gol do Galo aqui no estádio Lucídio Frazão! Ele se ajoelha, ele agradece aos céus, agradece a Deus, e a torcida levanta, a torcida sobe o som. É o Galo da Chapada assumindo a quarta posição, e olha ali o carnaval da torcida! Vamos ouvir o som da galera! É, William, o Cleiton é um predestinado. Fez o gol da vitória do Chapadinha contra o Tuntum. E ali na sobra de bola, não vacilou, botou pra fora. Chapadinha 1, Pinheiro 0, William. Eram passados 5 minutos desse segundo tempo. Depois de um vacilo da zaga do Pinheiro, o Cleiton chegou e não quis saber. Meteu um balaço no canto esquerdo baixo do goleiro Danilo, abrindo o marcador aqui no estádio Lucídio Frazão, fazendo 1-0 para o Chapadinha. 1 para o Galo, 0 para o Búfalo da Baixada. Tá bonito no placar o Chapadinha. Cleiton roubou. Ele é o nome do jogo por enquanto. Resultado, se permanecer assim, Santos, o Chapadinha assume a quarta colocação. É, William, falta perigosa ali para o Pinheiro, né? Falta perigosa, muito cuidado para o goleiro ali do Chapadinha. Atenção, tem falta, bateu direto, esparra, explode na barreira. William, agora o Chapadinha tem que ter calma, né? Tem que assentar no jogo, tá ganhando, não precisa mais, né, muita alvoroço. Chapadinha tem que tocar a bola agora e esperar o tempo terminar, William. É, mas não tá cedo ainda, Sam. Tem que buscar o segundo gol. Tem que ter calma no jogo e procurar botar a bola no chão. Aí você vê a torcida fazendo aquele agito, vibrando, tá cantando muito aqui no estádio Lucídio Frazão. Arquibancadas completamente lotadas. Esse é o futebol maranhense, esse é o torcedor chaparinense que faz a festa aqui no Lucídio Frazão. Vai vencendo o Galo e aí tem lateral para a equipe do Chapadinha. Bota a bola na área, já afasta a zaga do Pinheiro. Subiu ali todo mundo, olha aí o chute. Bola perigosa, William. Joalisson foi quem fez a tentativa. Olha a galera! Torcida começou a cantar, né?
fez aquela festa toda, mas o torcedor aqui não cansa não, hein? É, ô William, jogaram pó na nossa secretária de esporte aí, ó. Mas ela gosta disso, ela tava no meio do carnaval. Ela gosta disso. Olha aí, vem chegando o Chapadinha. Vem por ali tranquilamente o goleiro Danilo. E reinicia tudo pro time do Pinheiro. Vai vencendo o Galo da Chapada. Vai bonito no placar, 1 a 0 em cima da equipe do Pinheiro. Vai assumindo a quarta colocação do Campeonato Maranhense 2024. O campeonato está pegando fogo aqui em Chapadinha. Pega fogo. Eu vejo a torcida do Galo e a torcida do Cavalo de Aço. Vamos ter que fazer justiça, que são as torcidas que eu acho melhores. Já acompanhei. Tanto do Chapadinha como do Imperatriz. Torcida pede mais um. Olha aí. Tem falta para a equipe do Pinheiro. Time do Pinheiro tem falta. Atenção, lançando a bola na área. Subiu lá o atacante e botou a bola para o alto. Olha aí, esse é o perigo. Vamos tirar daí. Quem sobe? Juizão já está marcando falta. Falta clara, William. Falta clara. Pediu o pessoal para não jogar maisena na gente aqui, né, Santos? Olha, o Santos está todo sujo aqui. Jogaram maisena. Meu amigo Cláudio, não faça isso. Olha, esse é o problema, né, Santos? É bom, é festa, é tudo, mas aqui não dá, nós estamos trabalhando. Santos tá todo melado de maisena aqui, gente. Rapaz, olha aí, Dani. Dá pra mostrar aqui, Dani, como é que o Santos ficou? Jogaram maisena no rapaz. Olha lá, Santos. Você tá todo cheio de maisena aqui, cara. Que é isso? É festa, Will, é festa. Ah, mas aí não é legal. Eu não gosto desse. Eu sou mais sério. Olha aí, vem chegando o Galo da Chapada. É o Diogo que vai chegando na trombada. Olha aí, pode ser agora. Chegou em cima do lance o zagueirão. E deu uma trombada, facilitando a vida do goleirão Alisson Danilo da equipe do Pinheiro. Chapadinha tá procurando o segundo gol, William. Chapadinha tá bem no jogo, tá ganhando o jogo de 1 a 0. E o Pinheiro agora tá apertado aqui, William. O time do Pinheiro tá se virando como pode. Aqui você acompanha tudo, você vê a torcida, você vê o jogo. E nós damos prioridade, viu, gente, para o jogo e para a torcida. A nossa transmissão, você vai ver sempre a torcida em destaque, porque se não tivesse o torcedor, não haveria nenhum motivo para existir o futebol. Por isso, a torcida sempre ganha destaque aqui nas nossas transmissões. E seria interessante se todas as transmissões fizessem isso aqui no Maranhão também, Santos. É, você não estava ouvindo? Pessoal, eu estou dizendo aqui, nós estamos dando sempre destaque, mostrando a galera vibrando, enfim, fazendo a festa, porque o torcedor é que é a razão principal da existência do futebol. E é o 12º jogador. Quem faz a festa, na realidade, é o torcedor, William. E olha, eu tô vendo. É ele que os times se apresentam. Estou vendo por ali chegando o meu dentista show. Olha aí o Chapadinha. É lá na direita, tá parado o lance. O juiz já estava marcando impedimento. Impedimento, William. O árbitro acertou, bandeirinha também. Estava marcando o impedimento, pois é, eu estava falando, quem está aqui presente no estádio é o Dr. Pedro Leonardo, meu dentista show. Essas lentes de contato bonitas que você está vendo aqui, Santos, é 0800, obra, é obra de arte do meu dentista show, Dr. Pedro Leonardo. Grande dentista, né, William? Grande, o melhor do Maranhão, cara, o melhor do Maranhão. Doutor, cadê? Ele tá lá embaixo, ele não tá me vendo, tá tomando uma cervejinha. Filho do doutor Miguel Fernandes, ex-prefeito de Vargem Grande. E filho de Chapadinha, filho de Vargem Grande também. Olha aí, vem chegando o Pinheiro. É o Neto quem recebe lá do outro lado, lá no bico da grande área. Ele puxa para um lado, vai atentar de longe, bateu para fora. Time do Pinheiro, William, tá chutando essas bolas de fora da área, porque não tá conseguindo entrar na área do Chapadinha. O Chapadinha agora tá ganhando o jogo, tá mais tranquilo, né? Tá trabalhando melhor a bola e tá também tentando fazer o segundo gol. Olha, alguém pode até dizer, ah, o Chapadinha tá ganhando de um time inferior. Santos, o Pinheiro era o quarto colocado. O time do Pinheiro não havia perdido nenhuma, ainda não perdeu, aliás, ainda não terminou o jogo, tá invicto no campeonato. Entendam isso, o Pinheiro está invicto, assim como o Mac. Vem por ali o Joalisson na esquerda. Vai em cima do lance, empurrado. É empurrado, ele deu só tiro de meta. Que é isso? Foi falta, William. Falta que o juiz não marcou. O árbitro tá mais próximo ali da jogada.
e ele marcou o tiro de meta. Torcida tá chamando ele de Fofão. É Fofão? Não tô entendendo direito o que é aquele Fofão, ali. Fofão, Fofão. Fofão, né? Pois é. E a torcida sobe o som de novo. Tá vencendo, tá ganhando. O Galo da Chapada é o segundo tempo. Toma cuidado aí, defesa. Afasta ali o Penalva. Foi o Matheus quem fez o corte. Vem o Joalisson ali pelo meio. Por aqui o Danilo. Olha que domínio de bola legal. Já tocou ali na direita pro Joalisson. Joalisson vai meter de primeira. Não, ele deu um corte. Cruzamento na área. Bola saiu pro goleiro Danilo do Pinheiro. Olha, o pessoal do YouTube, eu não consigo ver aqui o chat, tá bom? Do bate-papo. Mas vocês podem ir comentando, dando o placar, o palpite de vocês. Dizendo como é que tá a nossa transmissão, se você tá gostando, tá? Pra gente saber se você realmente tá legal, tá ligado com a gente. E não deixe de se inscrever em nosso canal, TVWF. William, eu ainda tô achando ainda a zaga do Chapadinha muito lá atrás. O time vem aqui na frente, a zaga fica postada muito atrás. Eu acho que isso é prejudicial ao time do Chapadinha. Então o técnico Fumê tem que ver, né? O Chapadinha continua do jeito que estava jogando no primeiro tempo, né? E aquele buraco sempre ali no meio de campo. Beleza, olha aí, o Santos dando o seu comentário e a gente falando aqui, lendo. Acho que os empresários deveriam olhar mais para o nosso Galo, porque todos nós vemos que é uma grande paixão do torcedor do Galo. O estádio está lotado, diz aqui o Neto Araújo. Um abraço, Neto, obrigado pela audiência. Tá aí o recado do torcedor, isso aí é no YouTube, né? No YouTube, como é que tá aí o YouTube? Tá bem? A galera tá acompanhando bem? Vamos lá, vamos chegar aos 1000. Tá 1-0 pro Galo. Galo da Chapada tá se defendendo por aqui. Vem o time do Pinheiro, afasta a zaga do Galo. E olha aí o lance parecido. Chegou o goleiro Danilo. Eu lembrei daquele lance, hein, Santos? Quase, quase o Diego chega primeiro do que o goleiro, William. Bola perigosa, Chapadinha quase marca o segundo gol. E olha, eu não sei se atingiu a câmera ali não. Calma. A bola quase atinge a nossa segunda câmera, Santos, ali. William, o Chapadinha chegou um novo centroavante pro Chapadinha, né, William? É o Marcos Paulo. Marcos Paulo? É, Marcos Paulo. Ele não vê, ele não ele não está nem no banco. Mas no próximo jogo já está no bid. Marcos Paulo, 1,90m. Né, atacante de área para o Chapadinha. E é isso aí, mais um reforço chegando. Temos aí o Soares também, que é reforço que deve estar no banco, né? Não sei se ele já entrou, se vai entrar. Mas a qualquer momento pode estar estreando mais jogadores aí no time do Chapadinha. Tem falta para a equipe do Pinheiro. O jogo não tá definido, tá só 1-0. Galo da Chapada se defende por aqui. Tem falta. Esse número 22 aí que eu não tenho aqui, Santo. Não tem ele aqui na escalação não, viu? Tem sim, William. Ah, é o Matheus Rubens. É. Matheus Rubens é ele, é zagueiro, né? Exatamente. Lateral. Lateral direito. Vem aí então, cobrança de falta para a equipe do Pinheiro. Todo cuidado é pouco nesse momento. Vai autorizar o árbitro. Deixou a bola ali o número 8, o Renan. Ficou só o Matheus Rubens. Rubens, ou é Rubens? Então você viu aí o torcedor pedindo mais apoio do empresariado. Autorizou o árbitro, vai botar a bola na área. Chega o zagueirão Matheus e fez o corte. Atenção, cruzamento na área. Chegou o Gustavão, afastou. Falta no goleiro. E ali o árbitro já está marcando a falta em cima do goleirão Gustavo do Chapadinha. Agora ele vai dar aquela valorizada, hein, Santos? É, o time está ganhando, né? O Chapadinha tem que segurar o jogo, está com resultado positivo. O time do Chapadinha está bem, William. É, apesar daquele buraco que sempre vem falando ali no meio de campo, mas o time do Chapadinha está se comportando bem. Pouca coisinha ali para acertar tudo, o Chapadinha está melhorando, vem melhorando. Dentro da competição, vem melhorando seu time, contratando peças de qualidade. E eu tenho certeza que o Chapadinha vai dar trabalho aí, William, nesse campeonato maranhense. Já se recuperou ali o goleiro Gustavo.
vai repor a bola em jogo. Bom, você falou que o Chapadinha tem que segurar o jogo, mas não pode fazer cera como o Tuntum fez contra o Chapadinha e contra o time do Cordino. Estava ganhando e fazendo muita cera. O juiz deu acréscimo e o Tuntum tomou o gol bem nos acréscimos e ainda foi reclamar da arbitragem. Olha, e aqui está caído o jogador do Chapadinha. É o Joalisson. Torcida não gostou da marcação do árbitro. E o árbitro agora vai até o Joalisson. Aquela história. O jogador, o lateral direito, número 22, colocou a mão na cara do jogador de Chapadinha. Mas o juiz não viu, não marcou a falta, marcou o lateral. Já recupera a bola o Chapadinha. Cleiton, ele tem experiência. Sabe o que faz com a bola. Vem aí o Chapadinha. Olha o que faz o Danilão. Danilão deu um chega pra lá na bola. Olha aí, no, se vacilar, pode tomar o segundo. Pinheiro quer o gol de empate. Mas se for com muita foba em busca do gol, pode se prejudicar. Olha aí, chegou trombando e fez falta contra a equipe do Pinheiro. William, esse espaço aí é o espaço que eu venho falando no meio de campo, que o Chapadinha tá deixando. O Pinheiro tá começando a se aproveitar desse espaço, né, dessa lacuna ali no meio de campo, e tá tentando fazer um contra-ataque. Perigoso esse contra-ataque. O jogo está parado por aqui, tem falta. Penalva vai para a cobrança. Botou lá na direita. Tentou o domínio. Não conseguiu na primeira, mas o Chapadinha recuperou a bola. Já toma ali novamente o time do Pinheiro. Bem na intermediária. Vai tentar armar um contra-ataque o time da Baixada. Segue perdendo. Olha aí como tem habilidade esse 10, hein? O Neto é bom de bola. É craque de bola esse 10 do Pinheiro. Mas aí quem decide... Quem levou a melhor foi o Chapadinha. Olha como o time do Chapadinha, William, olha. É o que eu tô falando. Como o Chapadinha demora a sair de trás. Olha, William. Veja só o espaço, ó. Demora. A bola já tá aqui no meio de campo e o zagueiro lá na grande área. Olha aí todo o esforço do Joalisson e do Cleiton. A torcida gosta da disposição e da garra dos jogadores. Vem o Joalisson, toma a bola. O Danilo tomou, o Joalisson... Pediu falta, o juiz manda seguir a jogada de novo. Ali já retoma a zaga do Chapadinha. Danilo. Joga muito, hein, William? Craque de bola, Danilo, um dos melhores jogadores do Galo, desse elenco do Galo da Chapada. Perdeu para ali o Robô, o Cleiton Robô já recupera. Ele que fez o gol aos 5 minutos. Gol até aqui da vitória parcial de 1 a 0 do Galo da Chapada sobre a equipe do Búfalo da Baixada. Danilo, grande jogador do Chapadinho, William. Hoje o melhor em campo está sendo ele até agora. Vai mexer a equipe do Pinheiro. Dois jogadores ali para entrar. Pinheiro tem que tentar alguma coisa, né, William? Não conseguiu nada até agora. Danilo Brito está vendo se consegue alguma coisa. Já já vão entrar dois jogadores da equipe do Pinheiro que está perdendo. E olha aí, se defendendo. O Chapadinha quer o segundo para deixar o torcedor mais tranquilo. Primeira saída de bola, agora sim, substituição. Vamos ver quem vai sair, Santos. O time do Pinheiro, William, perdeu a força ofensiva. Agora o técnico Danilo Brito está vendo se coloca sangue novo no time. O Pinheiro... Santos, você tá enxergando... Aqui, rapidão, Santos. Você está enxergando ali quem está saindo? Não deu para ver se foi o 5 ou se foi o 9. Não dá para enxergar porque a camisa branca é... De longe é complicado. Apareceu ali o 9 do Pinheiro, né? Se for ele, é o Dieguinho que saiu. Entraram dois, na verdade. O 19, que é o Mateu. E o 18. Agora o 18 não tá aqui não, viu, Santos? Não tá aqui. O 18 tá em campo, mas não tem aqui na lista, né? Tem o 19, o Matheus, sim. Ah, o 18 é o Robson, tá em campo. Na verdade, ele já é titular. Esses jogadores, a maioria... Antigamente, Santos, era melhor. De 1 a 11, né? Todo mundo ficava fácil pro narrador. Principalmente quando a gente não conhece os jogadores. Quando você narra jogo das equipes todos os dias, toda semana, você já conhece o jogador até pelo modo de correr, pelo porte físico.
Agora, esses novos jogadores a gente não conhece, né? Tem que ter muito cuidado, a gente não consegue enxergar direito. Olha só, atingimos a marca de 1.000 espectadores, 1.000 internautas no YouTube. Nosso recorde aqui, então. Obrigado você. Quero saber se você está seguindo, se você já é inscrito no canal, hein? Inscreva-se no canal. A gente vai mostrando todos os melhores lances da torcida, que é também parte do espetáculo. Aqui tem contra-ataque do Pinheiro. Olha aí o jogador que ele entrou agora, não sei se dá para... Não, é o 8, né? Roda para um lado e para o outro. Acabou perdendo a bola o Pinheiro. Era o Renan, número 8 da equipe do Pinheiro. É, William, o Pinheiro não está bem no jogo não, o Pinheiro. Chapadinha está segurando bem ali, ganhando o jogo, está fazendo seu papel. Galo da Chapada vai vencendo por 1-0, vai entrando no G4, assumindo a quarta posição que era do próprio Pinheiro. O time do Pinheiro veio lá da Baixada com a intenção de conquistar pelo menos um pontinho para se manter nessa quarta posição e manter-se no G4, o grupo dos que vão para as semifinais do Campeonato Maranhense. Por enquanto, quem vai levando a melhor é o Galo da Chapada. Ali roubou a bola o Pinheiro, a oportunidade, é lance de perigo, abriu, vai bater, golaço! Golaço do Pinheiro! E foi dele, do craque do time, o Neto. Eu vinha dizendo, esse cara é bom de bola. Ele pegou ali, ajeitou como quem sabe o que faz com a bola, olhou pro gol, tinha ninguém na marcação, ele bateu com categoria, o goleirão Gustavo não pôde fazer nada, Santos. Está empatado o jogo. É, William, o melhor jogador do Chapadinha deu o gol, né? O Danilo, volante, número 5. Quis de placa, quis fazer uma firula, né? O Neto tomou a bola dele, olhou, bateu no canto sem chance nenhuma para o goleiro do Chapadinha. Grande prejuízo para o Galo da Chapada. Jogo empatado, 1-1. Você vendo aí no replay, olha só como colocou bem. Bonito lance, bonito gol do Neto. Empata o jogo aos 25 minutos deste segundo tempo. A torcida deu uma diminuída no ritmo. Vamos ver se a torcida vai sentir o baque e se o time também, né? É como eu dizia, Santos, não pode deixar o time do Pinheiro gostar do jogo. O time do Chapadinha tinha que correr atrás desse segundo gol. E agora com o empate, o Pinheiro volta novamente para a quarta posição. Passa para 8 pontos e Chapadinha sai dos 7 e volta para 5 pontos. Tinha 4 e fica com 5. Exatamente, William. Chapadinha não é bom esse placar para Chapadinha. Péssimo. Né? Péssimo. E o Pinheiro saindo com um ponto aqui está de bom tamanho. Vai ficar no mesmo quarto lugar ali no G4. Tranquilo, William. Deu a largada novamente o time do Chapadinha. Pois é, Danilo não pode driblar numa posição dessa, ainda mais na frente de um jogador como o Neto, mas ainda tem tempo, 26 minutos. Chapadinha vai buscar esse gol, Chapadinha vai correr atrás do gol da vitória. Quem sabe novamente o Cleiton roubou, faz o segundo, o terceiro dele, o segundo do Galo. Danilo, lançamento na área, olha o Cleiton subindo, chegou lá o zagueirão e fez o corte. Tava pedindo falta, zaga do Pinheiro, olha aí novamente, com perigo, chegando por aqui pela direita, mas a bola saiu para alívio do Galo da Chapada. É só lateral para a equipe do Pinheiro. O espaço do meio de campo aqui, como vem dizendo, vem insistindo o Santos, precisa reforçar esse meio de campo a equipe do Chapadinha. Mas agora precisa reforçar o ataque, precisa ir para frente, precisa fazer o segundo, porque o time do Chapadinha perdeu novamente a posição. Volta aqui agora para uma posição intermediária, estava na quarta colocação, vem chegando o Pinheiro, não pode dar esse tipo de bobeira, o Chapadinha. E aí vem falta, marcada em cima do jogador Cleiton. Um abraço ao meu amigo Romário, da gráfica Impriarte, também para Júnior, lá da Júnior Construções, meu amigo Afonso, do Afonso Bar. Daqui a pouquinho, Afonso, se acalme, vai ter carnaval sim, viu? Torcedor do Galo vai fazer aquela festa daqui a pouco, pode esperar. Olha, tudo em impressos, material gráfico, outdoor. Você tem ali na gráfica Impriarte, nosso amigo Romário.
Um abraço também pro Raimundo, da Líder Veículo. Aí vem chegando o Pinheiro, chega com tudo e faz o corte por baixo. O zagueirão Penalva da equipe do Chapadinha. Chegou forte ali, viu? Lance meio arriscado, mas ele tinha que fazer isso para evitar que o Pinheiro fizesse o gol da virada. É, William. Chapadinha perdeu uma grande chance de ficar em quarto lugar, William. Perdeu não, Santos. Tem tempo ainda. Vamos lá, vamos acreditar. Vai dar certo. Vamos ver aqui quanto tempo está de jogo. Estamos com 28 minutos. 28 minutos, 1-1. Muito tempo ainda para o Chapadinha se reorganizar dentro de campo. O Chapadinha sentiu o gol do empate, mas agora tem que se reorganizar para fazer o gol da vitória. Ainda dá tempo, né? E o Galo da Chapada, bola lançada, bola longa na área do time do Pinheiro. Afastou a zaga. Ainda no domínio o time da Baixada. E ali corta de qualquer jeito a zaga do Pinheiro. O time do Pinheiro agora vai apostar nos contra-ataques e vem mais um contra-ataque. Bola muito longa, saiu ali pela esquerda, lateral para a equipe do Chapadinha. Segue placar 1-1, placar de Júnior Construções, também de Lojas Noroeste, as lojas que vendem moda. Você pode comprar toda a loja até 10 vezes nos cartões de crédito e ainda tem um desconto, viu? Mesmo você comprando parcelado, você ainda tem desconto de 10% ali nas lojas Noroeste, as lojas que vendem moda. Torcida deu uma esfriada, sentiu ali o gostinho da vitória por alguns minutos e aí deu uma diminuída. O time precisa levantar, precisa subir a galera novamente. Vem o Cleiton, roubou, tocou aqui na esquerda. Já tem mais jogador novo aí na equipe do Chapadinha. E quem entrou foi o Souza Santos. Souza está estreando hoje. Número 21, né? É, o 21. Souza, dizem que é muito bom, jogador de armação, né? Meia atacante. Quem sabe ele possa dar aí aquela corrigida naquele espaço que está faltando. Aquele espaço que está sobrando no meio do Chapadinha. Vem aí o Danilo. Aquele espaço, ele é posicionamento do time. Não, não é Danilo, é o 7, é o Arisco. Arisco. Arisco vai meter a bola na área. Vamos meter lá pro Bafafá. Vamos meter lá pro Frejo. Autorizou o árbitro, colocou a bola lá na área. Vai sobrar pro goleiro Danilo do time do Pinheirense, do time do Pinheiro. O que houve ali, Santos? O jogador foi empurrado, caiu ali, tá fazendo uma cerinha, né? É, essa cerinha que é chato pra caramba. Eu acho que 1-1 pro Pinheiro tá de bom tamanho. Ótimo, né? Porque ele permanece aí na quarta posição, sobe um pontinho, né? E permanece na quarta, que é o que todos estão sonhando agora. Eles vieram aqui pra pontuar, né, William? É, e os adversários também estão gostando desse resultado, porque é um resultado que, né, ninguém dispara. Exatamente. Então dá pros outros times alcançarem ainda. Vamos ter todo o retorno. Agora, vai quantos minutos aí? Anota aí, Santos. Quanto tempo vai ficar parado, né? Já levantou? Numa hora como essa, eu sou a favor de chamar a maca. Aí o macamp e a partida recomeça. Porque o juiz nunca dá o acréscimo que tem que dar. E teve que sair do mesmo jeito, né? Por que não chamou logo a maca, o árbitro? É, esse é o problema da arbitragem. Viu que não foi lance perigoso, não foi uma entrada violenta nem nada? Chama, às vezes é só cera que o jogador quer fazer, né? Como sempre acontece. E aí vem o Souza, 21, acabou de entrar na equipe do Chapadinha, tá estreando hoje o Souza. Quem mais atrás, Cleiton. Cleiton olha, não tem ninguém ali pra ele tocar. E ele arriscou, chutou lá pro meio, a bola agora sobra pro Souza novamente. Diego tocou pra ele, quem recebe ali é o Arisco na esquerda. Arisco vai cruzar na área, olha aí a cabeçada, juizão marcou falta, deu o um empurrão de quem ali, do Joalisson. Falta clara, William, empurrou o jogador do Chapadinha, empurrou o jogador do Pinheiro, o juiz
Marcou a falta. Já estamos nos encaminhando para os 33 minutos, segundo tempo, 1-1, Chapadinha e Pinheiro. O jogo é no estádio Lucídio Frazão, em Chapadinha. Você acompanhando pela TV, pelo blog do William Fernandes, pelo canal WF no YouTube. Aí, meu amigo, se você ainda não está inscrito, não custa nada, dá essa moral, vai bem ali, dá uma, aperta naquele botãozinho vermelho e se inscreva, deixa sua curtida, deixa seu comentário, né? Dê uma força para quem está levando as imagens até você. O canal WF e também o blog do William Fernandes no Facebook. William Fernandes, a fanpage do Facebook, também está transmitindo. A gente agradece a vocês que nos acompanham nos dois canais. E uma audiência sensacional nesse momento. Muito obrigado mesmo a você que está nos acompanhando. Passamos já das 1.140 pessoas nos acompanhando nesse momento. Alô, alô, meu amigo Raimundo Araújo, em Olho d'Águas das Cunhãs, ali pertinho de Bacabal. Obrigado pela audiência. Aí vem falta para a equipe do Pinheiro. Chapadinha deu uma diminuída no ímpeto depois que tomou o gol. O time do Pinheiro está explorando bastante os contra-ataques. E ali tem dois jogadores se empurrando, caíram, né? Ali um empurra-empurra danado. O árbitro foi lá. Tem que tomar cuidado com esse tipo de lance. Atenção, autorizou o árbitro. Vai ter bola na área do Chapadinha. Essa bola é perigosa. Chegou ali. O zagueirão se enroscou com o atacante do Pinheiro. Não houve nada, diz o árbitro. Tá valendo tudo isso. Vem aí o Chapadinha. Sempre buscando as jogadas pela direita. Joalisson vai tentar, mas não alcança. Conseguiu roubar a bola. Agora é o Cleiton. É o Cleiton, roubou. Vem o Galo aqui pela esquerda. Robozão já deixou um. Atenção, deu de calcanhar. E ele toca ali muito fraquinho. A bola bateu no jogador do Chapadinha, saiu pela linha de fundo, tiro de meta, mas o árbitro está marcando impedimento. Olha aí. É, rapaz, o Cleiton errou a jogada. Santos, a tentativa era boa. Se ele desse um toquinho, mas aí já estava impedido, né, o jogador. Na minha opinião, não estava impedido, não, que tinha um jogador lá na frente, né, dando condição. Não houve impedimento, foi tiro de meta. Porque a bola bateu no jogador do Chapadinha depois do chute do zagueiro, é isso mesmo. E essa torcida imensa, apaixonada aqui, deu uma esfriada. É com gol de empate do time do Pinheiro. Mas o Chapadinha ainda tem 10 minutos de tempo normal e mais os acréscimos. E aqui foi empurrado, é falta. Esse tipo de lance não pode acontecer de novo, Danilo. Olha aí, já autorizou, não. Sem não necessidade tá nenhuma, ele empurrou o jogador, William. Tava com ele a bola. O Danilo tá se perdendo um pouco nesse jogo de hoje, hein, Santos? O craque, né? Vamos dizer, o craque do time, né? Sentiu o time do Chapadinha, não só o Danilo, mas depois do gol o time do Chapadinha sentiu, William. Isso é perigoso. Ainda tem muito jogo ainda, mais de 10 minutos de jogo, fora o acréscimo. E o Chapadinha sentiu. Pois é, o time do Pinheiro não se desesperou. Depois que tomou gol, continua na dele, né? Um time bem postado em campo, muita experiência. Olha aí o lançamento, vem bola na área, afastou o zagueiro. Vem aí o Chapadinha, já tem falta marcada para a equipe do Galo da Chapada. O árbitro disse que é lá atrás. Perfeccionismo total. Bota logo lá atrás, faz essa cobrança aí. Ele vai bater do mesmo lugar que foi batido antes e o juiz vai deixar. Pra que o juiz para um jogo como esse, né, Santos? Tem que deixar o jogo correr. A falta foi no campo do Chapadinha. Esses detalhezinhos que atrapalham, que deixa o torcedor, o jogador enervado, né? Que não há necessidade. Olha o posicionamento do Chapadinha, William. Onde que a bola tá, onde que tá o zagueiro, ó. É isso que eu tô falando, que o Chapadinha... Há um vácuo, né? Um vazio. Um vácuo no meio de campo. Danilo Brito, o Fumê tem que olhar isso aí, né? Falar alguma coisa, reclamar, chamar o seu time para compactuar ali no meio de campo. Agora que os zagueiros estão chegando ali, ó. Tem novamente falta pro Chapadinha. Tá ajeitando a bola o Cleiton. Na bola parada, o Chapadinha vai tentar chegar ao segundo gol. Fez 1-0 aos 5 minutos com o Cleiton, roubou. Aí tomou o empate aos 25. E agora tá aí na luta, no drama.
Um abraço ao pessoal de Anapurus, de Mata Roma, que também tá ligado com a gente, torcendo pro Galo. Lançamento na área, batida! Que é isso? Goleirão fez uma defesaça. Vamos ver aí no replay. Que jogada. O goleiro tocou na bola, né? Goleiro salvou ali de mão trocada. A galera grita novamente, apoia o time. Que defesa linda do goleiro Danilo, do time do Pinheiro. Já autorizou, já foi feita a cobrança. Bola na área. Segue ali com Chapadinha. Recebe por aqui. O Danilo, coloca, o Arisco, colocou na área. Vai ali o zagueiro do Pinheiro. Tá pedindo ali um toque de mão, tá pedindo o quê? Olha, óbvio, eu não sei não, hein? Vamos repetir esse lance? Não sei se teve um toquezinho de mão ali do jogador do Pinheiro. Não deu pra ver, né? Mas olha, eu vi aqui no lance atrasado, a bola tocou na mão esquerda do zagueiro do Pinheiro, viu? Depois a gente pode rever esse lance aí. Por isso que reclamou ali o Chapadinha. É ali, bola na área. Já sai ali o time do Pinheiro. Agora vem contra-ataque. Vem rápido. Nos contra-ataques o time do Pinheiro tem sido muito perigoso. Vai chegar lá o Souza para fazer o corte. Sofreu a falta. Viu lá? Fecharam dois jogadores do time do Pinheiro. Eles estão com vontade. Estão com disposição. É isso. Para segurar esse empate que é muito importante para eles. Estão arrumando um pontinho aqui, né, William? Time do Pinheiro vai conseguindo um ponto importantíssimo depois de estar perdendo por 1-0, de sofrer uma pressão imensa. E vai mexer de novo o Galo. São dois jogadores ali para entrar. Já mexeu, já entrou o Souza. Souza ainda não apareceu bem no jogo. Está entrando, está aquecendo ainda, né? Esperar que ele consiga fazer aí aquilo que para o qual ele foi contratado. Agora é o seguinte, fica aí na mão. Fica com a mão. Mas ainda dá pra usar. Escanteio. Tadinho, William. Escanteio pro Galo da Chapada. Vai lá do outro lado o Cleiton. Capricha, Cleiton. Capricha nessa jogada. Chapadinha tá procurando nesse momento o seu segundo gol. É o segundo escanteio já para o Chapadinha. Vem aí, Cleiton. Ajeitou a bola. Tá indo todo mundo, tá indo pra lá. O Matheus pra área. Autoriza o árbitro. Bateu a bola fechada ali. Subiu todo mundo e o árbitro marcou falta. Sempre nesse bolo ele vai marcar falta. O árbitro não marcou falta não, William. Foi só tiro de meta. A bola saiu ali na linha de fundo, William. Tiro de meta para a equipe. O goleiro caiu ali, o experiente do goleiro Danilo, para tomar um tempozinho, porque o Chapadinha está apertando, tentando o segundo gol, mas não foi falta. Bola passou tiro então, de meta. Passou por todo mundo, o árbitro marcou apenas tiro de meta para a equipe do Pinheiro, que vai agora cadenciando o jogo, segurando, né, tentando levar o resultado de empate até o final. Estamos com 41 minutos. Estamos chegando ao final da partida. O Galo ainda não mexeu. Agora sim. Vai mexendo o Chapadinha. Quem entra ali? É o Cailon. Será que é o Cailon? Não estou conseguindo enxergar aqui, Santos. Essa luz é muito baixa, Santos. Para quem usa óculos aqui, que nem eu, né? Fica ruim de enxergar. Não dá para ver, William. Quem entrou? 19. Parece ser o 19 da equipe do Chapadinha. Cadê a nossa câmera para puxar aí o... É o... Joelison, atacante. Agora aí tem falta pro Chapadinha. 41 minutos. 42 agora. 42 minutos de bola rolando. Você viu o torcedor aí preocupado. Agora é o seguinte, William. Quem fizer o gol ganha, né? 42 minutos, mais o acréscimo do juiz. Que deve dar de 5 a 7 minutos. Acho difícil dar 7, Santos. É, parou muito o jogo no segundo tempo, parou, né, mas William? Olha aí, esse lance parado aí, ó. Tá parado. O
primeiro tempo ele deu apenas 2 minutos, mas não houve muita intervenção. Tá caído ainda o jogador do Chapadinha, é o zagueirão, hein? É o Penalva. Railson Penalva tá no chão. Ele tá ali, acho que vai ser substituído, né? E ninguém chama ninguém, o tempo vai passando. Será que tá gostando do empate também, o time do Chapadinha? O empate pro Chapadinha é terrível, né? Terrível mesmo seria uma derrota, mas o empate também não é bom pro Chapadinha. Olha, eu acho que é isso, ó, vai levantar. Tava só segurando porque o Penalva não pode mexer, ó, na zaga que acho que não tem jogador ali pra suprir essa necessidade desse momento, né? O time do Chapadinha precisando de alguém alto na mas, zaga. Mas vai sair o penal. Será que vai sair? Vai sair o penal. Tirou ali a caneleira, né? Ou ele tá com um copo na mão? O que que é? Vai saindo lá o Penalva. Vai ter cobrança de falta o Chapadinha. Vai só aí mais de 1 minuto, né? É, e o Chapadinha tem que esperar o Penalva sair antes de bater a falta pro outro zagueiro entrar, William. E aqui vem chegando o time do Chapadinha. E vai se defendendo o time do Pinheiro. Retoma novamente a bola o Galo. Ali na tentativa o Joalisson. Errou novamente o Galo da Chapada. Vai ali na corrida e ganha o Danilo. Muita raça do Danilo nesse momento. E aqui, João, Santos, o 22, o Kylon. O garoto de Afonso Cunha acabou de entrar no Chapadinha e já comete a falta. Disposição aí não falta, né? É, William, o Chapadinha tem que ter tranquilidade, a acertar um contra-ataque, acertar uma jogada. Ainda dá tempo de fazer o segundo gol, tanto o Chapadinha quanto também o Pinheiro. Os dois times estão jogando, né, no contra-ataque, na base do contra-ataque. E uma hora chega Pinheiro, uma hora chega o Chapadinha. Aí vem falta para o time do Pinheiro. É o Matheus Rubens quem vai para a cobrança. Vem dizendo o time do Pinheiro está invicto, né? Um dos dois invictos no campeonato. Vem aqui beliscando um empate importante para mantê-lo na quarta posição. Aquele abraço à torcida imensa, a torcida do Pinheiro Atlético Clube, lá na cidade de Pinheiro e em toda a Baixada Maranhense. Já autorizou o árbitro. Vai bater direto. A bola vai para fora. Chute forte, mas sem direção. 1-1, Chapadinha em Pinheiro. Placar de Líder Veículos. Líder em consórcios em todo o norte e nordeste do Brasil. Carros à pronta entrega, cartas contempladas. E também em nome de Abrigo Central. Alô, meu amigo Afonso, um grande abraço. Abraço também para o meu amigo Francisco Cruz, das Lojas Noroeste. Vendendo tudo em até 10 vezes nos cartões de crédito. E ainda com desconto de 10%. Você compra em 10 vezes e ainda tem desconto de 10%. Que maravilha, hein? Abraço também para os nossos amigos lá na Charlon Móveis. Alô, meu amigo Paulo Roberto, gerente da loja Charlon Móveis. Que também está com carnaval de ofertas. Olha aí o Kylon. Tentativa da primeira. Não conseguiu. Recua a bola um pouco mais atrás aqui para o Arisco. Arisco vai meter a bola na área. Melhor para o zagueirão. Tentou aqui recuperar novamente. A bola sobra para o Cleiton. Opa! Vai para onde? Diego Vitor. Chega devagar, hein? Devagar com a dor que o Santa de Barro. Aí seria um cartão amarelo, William. Juiz está econômico. O Cleiton deu o chapéu no jogador e ele por baixo fez a falta. Vai Cleiton para a cobrança. O Chapadinha está querendo ainda o gol da vitória. Está buscando esse gol. Essa vitória que estava pertinho agora há pouco, gente. Tomou um gol ali numa bobeira no meio de campo do Chapadinha. Mas na verdade foi um golaço do Neto. Vem Cleiton, vai meter a bola ali. Opa, que é isso, Cleiton? Errou a bola, ainda vai dar certo ou não vai dar certo? Ali a zaga tentando, na tentativa do corte, comete a falta. Souza ali não deixa o jogador do Pinheiro bater rápido. E ali o Neto, olha ele aí, o autor do gol. Camisa número 10. Eu vim alertando, né?
O cara joga muita bola. Olha lá pra frente, esperando aí os jogadores do Pinheiro se posicionarem. O árbitro autorizou. Bateu direto, um chute forte. A bola vai sair, não toca ninguém. É só tiro de meta para a equipe do Chapadinho. O jogador do Pinheiro queria o escanteio, né? Naquela malandragem. É, se colar, colou. Não colou. Vem ali o Gustavo, vai fazer a cobrança do tiro de meta. Vamos botar essa bola lá para frente. 48 minutos. Já estamos nos acréscimos. Vamos ver aí se ele vai dar o quê? 5 ou 7 minutos. Nos acréscimos do jogo, mas quem está na tentativa do segundo gol é o time do Pinheiro. Vem aí o Neto. Cruzamento. Chegou ali o zagueirão, afastou. Bola ainda sobra para Pinheiro. Melhor agora para o Chapadinha. Danilo fez o passe longo ali para o Cleiton. Roubou. Olha aí, Arisco, a bola nas costas. Arisco recebe. E o Arisco no chão, por baixo, rouba a bola. O time do Pinheiro. E aqui acabou cometendo a falta, hein? Falta contra a equipe do Galo. Falta foi em cima do Diego Vitor. Já se levanta. Cadê a bola? Se ninguém der a bola, o Cleiton não der a bola ali, ninguém vai buscar. Aí o Cleiton. Jogador de Chapadinha, parece que baixaram a cabeça já, Santos. Até parece que tá bom o resultado de 1-1 por dois times, né, William? Jogo que teve nervoso lá no início e na metade do segundo tempo. O Chapadinha não pode se incomodar, William. Quem tá jogando em casa é o Chapadinha. Resultado que não é nada bom pro Chapadinha, o empate. O time fica longe aí da Z4. Vai para 5 pontos, iguala-se ao time do Tuntum, não é isso? Pelo menos passa do Tuntum, né? Que... confronto direto, não é isso? Tem a questão do saldo de gols, olha aí, termina o jogo! Fim de papo! Fim de papo, termina aos 50 minutos, deu 5 minutos de acréscimo. É, eu falei, eu calculei exatamente isso, de 5 a 8 minutos. Né? Jogo morno, Chapadinha teve a oportunidade de sair daqui com os 3 pontos. Né? O Tuntum veio na intenção de pontuar e conseguiu. Outro Pinheiro. O Pinheiro veio na intenção de pontuar e conseguiu pontuar. Vai levando um pontinho muito importante. O Pinheiro continua na quarta colocação no G4 e o Chapadinha terminou essa fase com 5 pontos ali abaixo do Pinheiro. E eu acredito que o segundo turno vai pegar fogo, William. O segundo turno aí, né, tem o Moto também, que não tá muito bem. Tem o Barra do Corda, tem o próprio Tuntum. Então nós vamos aguardar aí o segundo turno, que vai começar depois do Carnaval. Agora os jogadores vão ter uma pausa, a federação vai fazer uma pausa para depois do Carnaval começar aí o segundo turno do Campeonato Maranhense. É isso, fim de papo aqui no estádio Lucídio Frazão, 1 para o Chapadinha, 1 para o Pinheiro, um resultado que deixa o torcedor triste aqui no estádio Lucídio Frazão. Torcedor, volta a aplaudir, torcedor canta aqui para dar moral, né? Entender o empenho, o esforço e aplaude, né? Os jogadores vêm aqui agradecer, eles vêm agradecer aqui o torcedor que fez a sua parte, deu aquela moral. É, incentivou bastante a equipe do Chapadinha. E aí está, torcedor também reconhece o empenho dos seus jogadores. Você ouve o canto da torcida, que mesmo não conseguindo a vitória, mantém o incentivo ao seu time. Hoje começa Carnaval, daqui a pouquinho tem Carnaval ali no Abrigo Central, na Praça de Chapadinha. Darlis, o Ferinha, ao vivo para você, lá no Abrigo Central, com muita cerveja gelada.
A galera cantando aí, vamos ver a galera. Salve o som. Você vai revendo os lances aí de gol. Olha aí que gol bonito do Neto. Você viu agora há pouco o gol do Cleiton Robô, abrindo o marcador aos 5 minutos, né? Vamos rever aí novamente o gol do Chapadinha aos 5 minutos do segundo tempo. Cleiton Robô, o segundo dele, né? Fez o gol da vitória contra o Tuntum semana passada. E agora abriu o marcador, mas depois veio aí o Neto e com esse golaço empatou para a equipe do Pinheiro. Um para o Pinheiro, um para o Chapadinha aqui no estádio Lucídio Frazão. Então vamos finalizar por aqui. Um oferecimento de Loja Charlon Móveis, Júnior Construções, Loja Noroeste, as lojas que vendem moda, de gráfica Impriarte, também de Chapanet, a melhor internet de todo o Baixo Parnaíba, de Líder Veículos, consórcios, o melhor consórcio do Norte e Nordeste do Brasil. Vamos ficar aí com os nossos anunciantes. Daqui a pouquinho a gente volta para a nossa despedida de mais uma jornada esportiva aqui no canal WF e também no blog do William Fernandes no Facebook. Meu amigo, minha amiga, você está andando a pé ainda? Está querendo comprar um carro, uma moto, está achando difícil? Olha, eu estou trazendo aqui a solução para você. Estou com meu amigo Raimundo, da Líder Veículos, que vai te dizer direitinho como fazer, como adquirir o seu carro e sua moto com muita facilidade, sem burocracia. Principalmente você que está sem score, né? Está difícil fazer financiamento. Fala aí para a gente, Raimundo, como é que faz? É isso aí. Quero me dizer para você que está do outro lado, que nós trabalhamos com carta já contemplada. Você que não tem score com financiamento ou não quer pagar juro, nós temos uma carta contemplada. Precisou de uma moto, de um carro? Frisando, nós temos carro pronto a entrega. Venha escolher um orçamento. Carro de várias marcas, vários modelos. E você ganha aquela carta já contemplada. Você não vai esperar, né? Você exatamente. Vai ter aquela carta já contempladinha. Você já sai com o seu veículo. Então aproveite a oportunidade e venha para a Líder Veículos. Tá aí então, gente. Olha, o ruim do consórcio, né, entre aspas, é porque às vezes demora, né? Mas aqui você tem a certeza que você vai sair com o seu veículo logo, logo. Carta contemplada e o carro tá aqui. Você vem, escolhe e já sai logo com o seu carro, meu amigo. É aqui na Líder Veículos. Fica na Avenida Talibã Vieira de Almeida, bem pertinho da rodoviária de Chapadinha. Corre e aproveita. É aqui que você vai sair feliz. Você já conhece, claro, a maior e mais completa loja de materiais de construção de Chapadinha e de todo o Baixo Parnaíba. Ela, Júnior Construções, gente. Aqui você tem tudo, do piso ao acabamento. Temos tudo em louças para o seu banheiro. Olha só aqui a infinidade de produtos para você deixar o seu banheiro realmente uma maravilha. A sua cozinha, a sua casa toda. Além de tudo para a sua construção, aqui na Júnior Construções você encontra também todo o maquinário que você precisa para a sua oficina, para a sua borracharia, para o seu lava-jato. Enfim, aqui é uma loja completa. Tem tudo o que você precisa. E olha só, gente, aqui também tem esse material, viu? São forros em PVC e painéis ripados, também em PVC, amadeirados. Vai deixar sua casa muito mais bonita e aconchegante. Júnior Construções. Do piso ao acabamento. Menor preço, melhor atendimento. Avenida Talibã Almeida, no centro de Chapadinha. Vai ter o carnaval hoje à noite, hein? Daqui a pouquinho, depois do jogo do Galo da Chapada, todo mundo se encontra aqui no Abrigo Central. Vai ter o Elis, o Ferinha, com muita música ao vivo, o melhor das marchinhas antigas, o melhor da música atual e, é claro, aquela cerveja bem gelada. Olha só como tá a cerveja esperando você daqui a pouquinho no Abrigo Central, hein, gente? E tá chegando, hein? Só chegando. Elas já chegam geladinhas pra você. Então vem pra cá e não esqueça, hein? Além de hoje, nós vamos ter mais 4 dias de folia, no sábado, domingo, segunda e terça-feira, aqui também no Abrigo Central. Nós vamos começar cedinho, hein? Vai ser cedo, começa de tarde. Todos os dias de carnaval, o nosso encontro vai ser aqui, com música ao vivo, Elisson Silva e o melhor dos metais, hein?
Elisson Silva e o grupo Metais Folia trazendo para você o melhor do carnaval aqui em Chapadinha, com meu amigo Afonso, no Abrigo Central. Carnaval com economia é aqui no Bloco do Preço Baixo das lojas Charlot Móveis. E para você que vai para o Corredor da Folia em Chapadinha, você sabe, lá vai ser tudo fechado e é proibido entrada de recipientes de vidro. Então, para você levar a sua cerveja gelada, sua bebida quente, aqui está caneca térmica e temos também o cantil baratinho, isso aqui está só R$ 39,90. Para manter os alimentos e as bebidas tudo na temperatura ideal, olha isso, frigobar e refrigeradores com até 20% de descontos. Você nem precisa de paredão de som para levar o seu bloco para a rua e fazer o carnaval, gente. Só essa caixa amplificada JBL Party Box já resolve tudo. Vai para o carnaval de rua, não esqueça de levar a sua caixa térmica com descontão de 20%. Vai para a folia? Então a mulher tem que ir com o cabelo todo arrumado. Nós temos aqui essa opção legal, gente, de escova rotativa modeladora Gama. Para você conferir a programação do Carnaval de todo o Brasil com a melhor imagem, olha só, esses televisores de 43 polegadas em até 24 vezes. Em toda a loja você vai encontrar produtos com até 20% de descontos e em até 24 meses para pagar. Sabe onde é que eu tô? Na Noroeste, porque eu vim aproveitar a super promoção e aqui tem muitas novidades. Olha aí, a seção feminina está cheia de novidades para você. E a seção masculina não podia ser diferente, né? Então corre pra cá, porque aqui tem uma novidade sensacional. Você vai pagar em até 10 vezes no seu cartão de crédito com 10% de desconto. Isso mesmo, 10 vezes no cartão de crédito e 10% de desconto. E também temos descontão de 10% no cartão Noroeste em até 6 vezes. Então corre pra cá, a sua folia é mais feliz aqui nas lojas Noroeste. As lojas que vendem moda. Pois é, gente, estamos de volta então aqui na cabine do estádio Lucídio Frazão para encerrarmos essa jornada. Nosso muito obrigado mesmo a você que nos acompanhou, você que deu essa audiência maravilhosa aí para o nosso canal, tá? A partir do próximo jogo nós vamos transmitir com exclusividade, porque tinha outros canais transmitindo também. A partir de agora vai ser só o nosso canal, o canal WF, né? Queremos muito agradecer a vocês que deram essa audiência sensacional no YouTube e no Facebook. E dizer que a torcida fez uma festa imensa, a torcida fez uma festa linda aqui no estádio Lucídio Frazão. Poderia ser melhor se o time tivesse vencido, mas o Pinheiro veio buscar o empate, conseguiu, né, esse resultado que é importante para as pretensões do time do Pinheiro. O time do Chapadinha está em recuperação do campeonato, está se reforçando, jogou bem hoje, mas faltou aquele toque final para fazer o gol da vitória. Enfim, o Galo da Chapada está vivo, continua no campeonato, saiu daquela incômoda zona. Eu não sei se já saiu, porque tem outros times aí, vamos ver como é que está a classificação, não posso te afirmar agora, mas pelo menos, né, já está dando mais alegria ao seu torcedor. O time já está mais coeso na defesa, o ataque deu uma melhorada e isso acende, né, reacende as esperanças do torcedor chaparinense de conseguir, né, quem sabe, primeiro é não ser rebaixado. E aí, se der, quem sabe, e para a próxima fase, que é a fase semifinal do Campeonato Maranhense. E é isso. Obrigado a vocês. Daqui a pouquinho a gente se encontra lá no Abrigo Central, com muito carnaval, com música ao vivo. Carnaval começando hoje lá no Abrigo Central. Tem também o Baile à Fantasia no Aldeota Clube. Tem festa na Praça da Bandeira. Muita festa aqui na cidade de Chapadinha. Para você, mais uma vez, nosso muito obrigado. Agradecemos aqui em nome do Juan, do João Paulo, da Dani, do Santos e de William Fernandes. Que é muito legal contar com você sempre, mas é melhor ainda quando você se inscreve e segue nosso canal, porque a gente sabe que você está gostando do nosso trabalho. Um beijo carinhoso, fiquem com Deus a todos. Um ótimo carnaval. Vamos brincar em paz, com segurança, com muito amor. Vamos beijar muito. Brigar, não, jamais. Só amar, namorar e beijar muito. Boa festa a todos e até a nossa próxima transmissão aqui no estádio Lucídio Frazão. Boa noite, tchau, tchau.